primeiro lugar em audiência. E vem aí, direto do estúdio de jornalismo, para comandar a nave, o radialista Jutan Araújo. Grupo Bahia Política. Programa Bahia Política, com o radialista Jutan Araújo. Chega a todo o interior do estado via fibra óptica, com a qualidade Bahia Link, Jiquinet e Data City. O programa é Bahia Política, porque você tem direito a um canal aberto e democrático. Grupo Bahia Política. Sempre que pensar em um novo dia, pense no despertar com paz e força para, de cabeça erguida, valorizar as 24 horas que ganhou de presente. Permaneça sendo sincero e honesto com todos, principalmente com você. Ser honesto não é uma virtude, é uma obrigação. Honestidade não permite falta de clareza, não permite troca, não se negocia, não se vende. Uma mensagem de todas as empresas do Grupo Bahia Política, sempre crescendo com honestidade. www.bahiapolitica.com.br Grupo Bahia Política. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça o que diz o radialista Jutan Araújo. Muito bem, são 12 horas com mais 8 minutos, meio-dia e 8. Muito boa tarde, hein? Tá ligado o microfone aí? Tá modulando, beleza? Muito boa tarde para você que ligou o seu rádio agora. Muito obrigado pelo carinho, muito obrigado pela audiência. Muito obrigado pela preferência do prefixo. Já está no ar pelos mares, pelas dunas, pelos campos e coqueirais, cortando os rios e beijando o Atlântico. Está no ar o programa Bahia Política de hoje, 19 de junho de 2020. Jesus, 5 dias apenas para o meu aniversário, meu nível, né? E eu começo o programa dizendo que Deus é a força da minha vida e com ele sentir-me confiante. Se Deus é por mim, quem poderá estar contra mim? Eu poderei fazer tudo com a ajuda de Deus, porque somente ele me dará forças. Terei um dia feliz, Senhor, porque tu estás comigo.
Grupo Bahia Política. Beleza. A partir de agora abre-se as cortinas do jornalismo e vamos juntos até as 14h. Muito obrigado a você que me ouve pelo 89.9, né, a nossa Mix Bahia FM. Obrigado a você que me ouve pela 91.7, a nossa querida Terra Nova FM. Viu aí? Muito obrigado a você que me ouve pela 104.9, Coração FM. Muito obrigado a você que me ouve pela 87.9, reprise às 17h, a nossa querida Monte FM, Balança Rede, que já estamos no ar. Grupo Bahia Política. Rádio Bahia Política. Agora até as 14h com o nosso programa e você pode interagir. O nosso WhatsApp já está liberado, hein? Mande seu WhatsApp para Jutan Araújo, 71 99642-6950. Pois é, são 12h10. Daqui a pouquinho, entrevista com Ivonei de Caetano, pré-candidata a prefeita de Camaçari, ao vivo com a gente, batendo papo, né? Vamos discutir Camaçari de hoje, a Camaçari. E a pergunta que eu vou fazer a ela: quem vai mandar na administração? Vai ser ela ou vai ser Caetano? Né? Eu vou fazer essa pergunta também ao vivo com a Ivonei de Caetano, nossa convidada no programa de hoje. Para você interagir é muito fácil, você vai no meu Facebook. Aliás, deixa eu ouvir mandar logo boa tarde para Maguila San, no prédio da Mix Bahia, Jean, no prédio da Coração FM, né? O meu grande amigo Murilo Coutinho, no prédio da Terra Nova FM, o Alex, no prédio da Mix, aliás, da Monte FM. E aqui no estúdio, modulando os graves, médios e agudos, o Jefferson Santos. Muito boa tarde, Jefferson. E os fatos históricos que marcaram o dia 19 de junho pelo mundo. Muito boa tarde, Tom. Muito boa tarde a todos os nossos amigos ouvintes. Exato. Você tá rápido hoje. Parabéns. Vamos juntos aí até as 14 horas. Gostei do seu bonezinho para trás. Levando mais... Vai cortar seu cabelo hoje, viu? Levando, como sempre, muita informação para os nossos amigos ouvintes. Até as 14 horas você participa através do nosso WhatsApp, 71996426950. Está na tela para você que está acompanhando a gente. Você também interage através do Instagram, Jutan Araújo, e também do Facebook, Jutan Araújo, traço radialista. É uma fanpage, clica em seguir e tem novidade. Manda seu recadinho lá que ele vai aparecer aqui na tela da nossa live e todos vão poder ver aí o seu comentário, a sua interação. É, vale lembrar que hoje, dia 19, uma sexta-feira, dia 19 de junho, uma sexta-feira, o signo é o Gêmeos, é a estação do ano outono. Já se passaram 171 dias do ano de 2020, para o término, faltando 195 dias, a fase da lua para hoje é a lua nova. Fundação da cidade de Ribeirão Preto, em São Paulo, é o fato histórico para o dia de hoje. E São Raimundo Abade é o santo para esta sexta. Você, amigo católico, acompanhando o nosso programa, agora exatamente 12h12, como diz o Jutan, sempre a hora do PDT, né? 12h12. Grupo Bahia Política. Pois é, meus amigos, até as 14h estamos juntos e misturados. São 12h12. Compartilha a nossa live. Cadê? Bota a tela aqui já do Facebook aqui. Já tem recado chegando aí, o povo mandando aí. Já vamos liberada já os recadinhos para você que tá ligadinho com a gente, viu? É, já entrevista com Ivoneide Caetano. Vamos bater um papo com ela, falar tudo sobre política, não é? Ivoneide, é porque, como eu digo, né? Essa rádio aqui, a gente não tem que ligar para prefeito, para deputado, para pedir, ó, posso botar Ivoneide para falar? Posso botar fulano para falar? Posso botar ciclano para falar? Não tem isso com a gente, né? A nossa democracia, ela funciona dessa forma. Todo mundo pode falar, desde que respeite também o que diz a nossa Constituição Federal, tá bom? É o programa Bahia Política até as 14 horas. Vamos juntos e misturados compartilhando a nossa live. E já que já beleza. Os recadinhos chegando para você que se liga aqui no nosso programa. Rapidinho, primeiro intervalo comercial. Eu volto já aqui no programa Bahia Política. O programa Bahia Política, com o radialista Jutan Araújo. Chega a todo o interior do estado via fibra óptica, com a qualidade Bahia Link, Giginet e Data City. O uso de drogas é um problema na sua família? Talvez possamos ajudá-lo. Naranon, para pais, familiares e amigos de dependentes químicos. Nos reunimos para aprender que a dependência química é uma doença, compartilhar nossas dificuldades, encorajar o usuário a procurar ajuda e substituir o desespero pela esperança. www.naranon.com.br
www.bahiapolitica.org.br. Apoio Grupo Bahia Política. A maioria dos acidentes nas estradas é culpa do motorista. Se neste momento você está na Estrada do Coco, Via Parafuso, BR-324, BR-116, BR-101, Canal de Tráfego, BA-522, CIA Aeroporto ou em outra qualquer rodovia, lembre-se, use o cinto de segurança, respeite o limite de velocidade, ande legal. É o Grupo Bahia Política querendo você ligado na gente, pelo resto da vida. Atenção pessoal, vamos falar de saúde. Você que está sofrendo com dores nas pernas, braços, problemas de má circulação, pare de sofrer. Use a pomada Neymax. Sofreu algum tipo de pancada, torção, aquela dor no pescoço? Use a pomada Neymax. Você que tem problema de artrite, artrose e reumatismo, diga adeus à dor. A pomada Neymax é um anti-inflamatório natural que vai agir diretamente no local da dor, aliviando rapidamente suas dores. Agora você já sabe, a pomada Neymax você encontra somente nas melhores farmácias da sua cidade. Pomada Neymax, a campeã contra as dores. A Prefeitura de Terra Nova publicou o decreto 45/2020, que regulamenta temporariamente o fechamento das ruas para o efetivo funcionamento da barreira sanitária, descrita no decreto 43/2020. O decreto determina o fechamento das seguintes vias da sede do município pelo acesso da BA-515 a partir do dia 21 de maio até 9 de junho. Rua de acesso ao condomínio Terra Nova, ao lado do ginásio de esportes. Avenida Haroldo Cedrais. Rua ACM-7, ao lado do estádio municipal. Rua ACM-4, acesso ao Sestém. Rua Maria de Lourdes, acesso à Escola Castro Alves. Rua Maria da Glória, acesso à Escola Santa Marcelina. Rua Jaime Vilas Boas, frente ao posto de combustível. Esta é mais uma ação de enfrentamento ao Covid-19. Prefeitura Municipal de Terra Nova. Um novo tempo, uma nova história. Apoio Grupo Bahia Política. Nossa saudação aos funcionários, diretores e ouvintes das emissoras que neste momento fazem parte da Rede Bahia Política de Comunicação. Atenção emissoras que compõem a Rede Bahia Política de Comunicação. Soltem os seus prefixos. Mix Bahia FM 89.9. Você está conectado com a Nave-Mãe. Falando diretamente da Rua João Hipólito de Azevedo, número 1. Centro de Conceição do Jacuípe. ZYS 572, Rádio Terra Nova FM, 91,7. Coração FM, a rádio que cuida de você. ZYV 481, Rádio Monte FM Estéreo, 87,9 MHz. Uma emissora da Associação Felicidade, autorizada pelo Ministério das Comunicações. Monte Gordo, Camaçari, Bahia. O programa Bahia Política. Bahia Política chega a todo o interior do estado via fibra ótica, com a qualidade Bahia Link, Giknet e Data City. Crescer, continuar crescendo, inovando e respeitando principalmente a família. O Bahia Política está no ar, com credibilidade, porque honestidade não permite falta de clareza, não permite troca, não se negocia, não se vende. Por isso, seja honesto com você e com todos. O mais será conquistado aos poucos. Bahia Política, sempre crescendo com honestidade. Um
site de notícias atualizado com tudo que você tem direito. Esse é o portal Bahia Política. Os bastidores do poder com toque que todo mundo entende. Um portal onde a sua opinião é respeitada e debatida pela nossa equipe. Bahia Política, além de ser portal, é programa de rádio. Tudo isso com marca do radialista mais querido do Brasil, Jutan Araújo. Acesse agora www.bahiapolitica.com.br ou baixe nosso aplicativo no seu celular Android. Bahia Política. Grupo Bahia Política. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça o que diz o radialista Jutan Araújo. Muito bem, de volta com o seu programa Bahia Política, estamos ao vivo a partir de agora. Você já fique atento, viu? A qualquer momento já vamos iniciar a entrevista com Ivoneide Caetano. Estamos apenas aguardando aí as imagens já da nossa convidada, não é? Estamos aguardando, ela tá belezinha, já pronta, para a gente bater esse papo com ela, a nossa querida Ivoneide Caetano, tá bom? O WhatsApp tá liberado, você pode interagir, é 719-9642-6950. E no Facebook você pode deixar sua mensagem lá, que nós colocamos no ar. É automático, viu, gente? Você manda sua mensagem no Facebook, que a mensagem vai diretamente aparecer na tela aqui no rodapé do seu vídeo, tá bom? É, rapaz, são 12 horas, deixa eu dar uma olhadinha aqui, são 12 horas com mais 20 minutos, cadê o Antônio Cruz? Já dá pra chamar ele? Vamos chamar Antônio Cruz, Hospital Geral de Camaçari, porque a entrevista com o Ivoneide Caetano vai pegar fogo, viu? Eu vou perguntar a ela, inclusive, quem vai mandar, se é ela ou Caetano? Rapaz, eu tenho, antes de colocar a Ivoneide no ar, eu tenho uma coisa pra falar pra vocês aqui em off, viu? Antes de colocar a Ivoneide no ar, já que ela não está ouvindo a gente ainda, viu? Já que ela não está ainda conectada no nosso sistema Voasat, não é? A Ivoneide, rapaz, pense numa pessoa que começou... Ela nunca foi política, né? Ela nunca participou de eleição e tal, de colocar o nome apreciação popular. Mas pense numa pessoa preparada, preparada... Uma coisa é você preparar alguém, botar lá na incubadora, como tem alguns prefeitos da região, que foram feitos assim. Colocaram na incubadora, prepararam e aí botaram para ser prefeito. E hoje tem cidades aí, como por exemplo, são várias cidades, que tem um prefeito com a caneta, mas sem a tinta. E são 4, 5 prefeitos. Né? É diferente. A Ivoneide, vocês vão ver, vocês vão ver. Compartilhe o nosso Facebook, o pessoal compartilha aí, meu irmão. Estamos ao vivo, compartilha aí que já tem Ivoneide Caetano. Estou falando isso logo, porque daqui a pouquinho, quando eu começar a entrevistar ela, vai ser olho no olho, dente por dente. Vamos falar de política, meu irmão. É? Vou apertar Ivoneide, vou perguntar tudo, e suas perguntas também podem ser feitas através do Facebook. A Ivoneide vai responder também aqui no programa da gente. Antônio Cruz, Hospital Geral de Camaçari, gira a máquina da informação. Bota logo a imagem, Antônio Cruz. Bota a imagem, Antônio Cruz, aí logo. Não é? Isso, bota a imagem do nosso querido Antônio Cruz. Ele tá... Cruz, cuidado, meu irmão. Cuidado, são 25 mortes em Camaçari já. 25 mortes. E você não vê a prefeitura fazer uma campanha de teste rápido da população. Com tanto dinheiro que tem em Camaçari, não tem um teste rápido para a população. Não tem dinheiro para fazer teste rápido assim, ó. Um drive-thru, todo mundo ir para lá, dentro do seu carrinho, fazer um teste rápido. Não tem. Não tem. Aí juntando não presta. Não é? Mas graças a Deus, graças a meu bom Deus, eu tenho essa independência. Graças a Deus, eu tenho essa independência para falar o que eu penso. Eu não preciso ligar. Ô, prefeito, eu posso entrevistar a Ivoneide? Ô, prefeito, deixa eu entrevistar aqui. Eu posso bater no vereador tal? Não é? Deixa eu até pentear aqui o bigode, que quando eu falo da dica massa de Linaldo, eu tenho que pentear o bigode, né? Que ele gosta de andar com o bigodinho penteadinho. Ó, aqui, ó. Comprei essa escova. Dilina tá até encardida, viu, Dilina? Essa escova, viu? Não é? Tem que bater. Ó, pintar o bigodinho, ó. Porque diz que quando pintar o bigodinho, ele fica mais. Ó, Dilina. Diz que quando pintar o bigodinho. É. Quando pintar o bigodinho, ele fica mais. Mais calmo. Aí diz que o presidente da Câmara vai lá direto pintar o bigodinho dele. Me deixe! Cadê a foto de Cruz? Já tá aí no ar? Bota a foto de Cruz logo aí, que eu vou chamar Antônio Cruz. Né? Daqui a pouquinho, o Ivoneide Caetano já com a gente. Já tá tudo pronto, João do Som já deu ok aqui, não é? O nosso amigo, aliás, viu, Iago? O barbeiro já é pai de família, viu?
O Iago botou um topete que pela mãe do guarda, viu? Vamos lá, Antônio Cruz, Hospital Geral de Camaçari. Gira a máquina aí. Antônio Cruz. Patrulha 931. Aquele abraço, Jutão, um abraço pra você, pra todos os ouvintes, é sempre bom chegando aqui, boa tarde pra todo mundo, hein, chegando com as informações aqui do Hospital Geral de Camaçari. Quero abraçando aí o sogro de Matilde aqui de Camaçari, o Rocão, hein, de Amélia Rodrigues, sogro de Matilde, hein, tá sempre ouvindo aí, Jutão, esse é o ouvinte, hein. Olha, meu caro amigo Jutão, o boletim epidemiológico já passa 289 casos descartados, 46 se encontram em análise, 39 isolamento domiciliar, 5 isolamento hospitalar, esse no primeiro hospital. E 2 óbitos sendo investigados. 688 casos confirmados, 180 aqui já no outro lado, 180 isolamento domiciliar, esse está em casa também, juntando com aqueles 39. Aí tem mais 25 óbitos em Camaçari e 26 isolamento hospitalar em Camaçari. 457 curados em Camaçari. Aí, quase 460 já curados. 206 casos monitorados pela Secretaria de Saúde de Camaçari. Pela Bahia, 41.577 confirmados, 18.351 recuperados, 21.963 estão sendo monitorados, aqueles casos ativos, e 1.263 óbitos pela Bahia. Aqui no Hospital Geral de Camaçari, o Corona Bala andou mexendo com gente lá em Jauá, hein? Um homem de dados ignorados recebeu vários tiros. Ele aparenta 20 anos, 16 anos, foi socorrido aqui para o Hospital Geral de Camaçari, mas não resistiu. O corpo já foi removido para o necrotério do Hospital Geral de Camaçari. Outro baleado, Jutã, é o Josemi Pereira, de 20 anos. Morador de Jauá. Segundo informações, ele disse que dois elementos chegaram, anunciaram o assalto. Ele disse que correu, ele não ficou. Quando ele correu, os elementos atiraram contra ele, acertando. Josemi Pereira, de 20 anos, foi socorrido aqui para o Hospital Geral do Camaçari, onde já passou por cirurgia e se encontra internado. Vítima de queda de moto, uma jovem de 16 anos, caiu na estrada da Cetrel com várias escoriações, está aqui internada no Hospital Geral do Camaçari. Acesse www.baiapolitica.com.br. Aquele abraço, daqui a pouco eu volto com muito mais. Grupo Bahia Política. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça o que diz o radialista Jutão Araújo. Pois é, estamos ao vivo, juntos e misturados até as 14h. Muito obrigado, viu, gente, pelo carinho, muito obrigado pela audiência. O Antônio Cruz volta daqui a pouquinho diretamente da delegacia de Camaçari. Já tem recadinhos chegando aqui no nosso programa, hein? Vou liberar logo esses recadinhos do Facebook, né? Porque já eu tenho aqui os recados, né, que estão aqui disponíveis para você durante a live, né? Deixe-me ver aqui. O primeiro recadinho é do João Batista. Boa tarde, querido. Manda um parabéns para mim. Manda aí, Jutão. Né? Jutão e Jefferson estão completando mais um aniversário hoje. Ô, João Batista, felicidades, meu irmão. Deus te abençoe, viu? Jesus Cristo que te abençoe aí. O João Batista participando aqui do programa da gente. Cadê o recadinho dele? Já apareceu na live lá? Bota no ar, né? Pronto. Não, agora tá lá o João Batista. Tá aí o recadinho do João Batista. Recadinho do Márcio Ferreira. Boa tarde, Jutão. Obrigado aí, Márcio. Obrigado, Parafuso. Obrigado pelo carinho, viu? Simone também está participando aqui do programa. Boa tarde, Jutão, né? Boa tarde também para você, Simone Santos de Jesus. Tem mais, Mizinha da Bahia participando aqui, não é? Boa tarde, Jutão Araújo, né? Mizinha da Bahia está aqui dizendo, boa tarde, Jutão. Você é o melhor da Bahia, sempre. Abraço, amigo. Valeu, Mizinha, aí da cidade de Coração de Maria, ligadinho com a gente. Adilson tá aqui mandando boa tarde pra gente. Valeu, Adilson. Felicidades pra você também, meu querido. O Carlinhos Lopes tá por aqui mandando boa tarde, não é? Tem mais recadinhos chegando, hein? O Rogério Barbosa, boa tarde a todos. Estou ligado aqui em Candeias, a terra do índio, o prefeito lá. Deixa! Cidade tem lockdown, tem um diabo a quatro, mas continua o índice aumentando. Não sei o que tá acontecendo com esse prefeito da região. Deus que me livre, né, desejar o mal para os outros, mas até o dia que um desses pegar e parar na UTI, eles vão ver o que é que o povo está passando.
né? Tem recadinho aqui do Márcio, do Mário César Bezerra. Boa tarde aqui pra gente, tá mandando. Né? Tem mais recadinho chegando aqui. Chico Júnior. Boa tarde, Jutan. Boa tarde, Chico Júnior. Tem mais recadinho. O povo não para, viu? Tem, daqui a pouquinho eu volto com mais recadinhos. O Mário César tá aqui dizendo, Jutan, Jesus te abençoe. Né? O Ivo. Ivo também mandou recadinho. Boa tarde, Jutan. Falo daqui de Birimbau, bairro Ili, Curitiba. Pronto, tá aí, todo mundo no Facebook. Gente, seu recadinho aparece no Facebook. Bota a vietinha de entrevista que eu vou pra câmera 2. Vamos lá. Bahia Política. Entrevista. Não estou ouvindo. Não estou ouvindo. Obrigado, não é isso? É, aí. Não está modulando. Agora está me ouvindo, Ivoneide, né? Eu estava com o microfone ligado, gente? Não. Ah, estava baixo o microfone. Perdão, amigos ouvintes, meu microfone estava baixo. Vamos lá, agora sim, Ivoneide, me ouve. Muito boa tarde, Ivoneide. Osso, boa tarde, Jutan. Eu estava aqui ouvindo você falar, conversando com o Iago. Sabe o que Iago disse aqui? Desde que eu era menino, Jutan já estava, né, em Camaçari, contribuindo com a comunicação. Disse, você não vai querer calcular a idade de Jutan, né? Mas você, de fato, é uma relíquia da nossa cidade. Quero lhe agradecer pelo convite. Né, e mandar também um abraço para Antônio Cruz, meu amigo, conheço de muitos anos, gosto demais, né, uma figura fantástica. E é uma alegria, estou, né, muito feliz de estar aqui conversando com você, Jutan. E vamos aí, né, levar informação para o povo, conversar, tirar as dúvidas, falar sobre nossa cidade. Fique à vontade, tá? Fique à vontade para perguntar o que você quiser. O que eu souber, eu vou responder. O que eu não souber, eu vou perguntar aos universitários, vou pesquisar. Mas estou à disposição, tá? Não estou ouvindo. Meu microfone está aberto? O que é que está acontecendo com o meu microfone? Não é? Tá beleza? Agora abriu, mas estava fechado. Agora estou, não estava. Agora pronto, estou. Pronto, beleza, né? Vem aí, que se tiver algum problema, troca até de microfone. Mas depois você me passa o GPS do Iago, que eu vou mandar localizar ele para dizer a minha idade. Não, umas porradas nele. Desde que era pequeno, me ouvia, pelo amor. Iago, me ajude, meu irmão. Eu tô que nem Caetano. Caetano se assentou, mas disse que tem 30 anos. Pois é. Ivoneide, se apresente para quem não te conhece, quem está chegando agora. Por que Camaçari tem um público muito flutuante? Né? Nós temos pessoas que chegaram à cidade há 2 meses, há 1 ano, já temos pessoas com 2, 3 anos aqui, e a cidade chegou a um ponto, né, que Camaçari é o São Paulo do Nordeste. Né? Então, todo dia tem pessoa nova chegando na cidade, tem família chegando, família saindo. Então, conta pra gente quem é Ivoneide Caetano, se apresente pra gente. Pois é, Jutan, de fato, nossa cidade tem crescido muito nos últimos tempos. Aliás, desde a década de 70, quando se instalou o polo aqui, que a cidade começou a crescer. Eu costumo brincar, eu digo que alguém espalhou no mundo que Camaçari era o melhor lugar para se investir, para morar. E não deixa de ser, com essas praias maravilhosas que nós temos aqui, essas praias belíssimas, né? Então, tem atraído muitas pessoas. Eu cheguei em Camaçari nos anos 80, eu tinha 16 anos de idade. Tive meu filho, que hoje, com 31 anos, ali no Assisto, com o doutor Varjão, o doutor Rubens. Estudei no colégio. Assisto ali na antiga Radial A, hoje 28 de setembro. Isso. Era a principal maternidade. Exatamente. De Camaçari, só tinha Assisto e CEMED, não é isso? Era. Como na época o pai de Ramon trabalhava na Sansui, no polo petroquímico, e nós tínhamos o privilégio de ter um convênio bom, porque naquela época o polo pagava bem, tinha bons convênios. Verdade. Não é? E aí eu tive meu filho ali com o doutor Varjão e o doutor Rubens. E aqui eu construí família, estudei no colégio Canto Área,
Depois fiz o curso técnico de química no Mascarenhas. Eita, naquela época que a gleba A ainda era feia, tinha aquele córrego que passava aquele córrego terrível. A gente passava esgoto naquele córrego ali, aberto, naquele riacho. Era esgoto a céu aberto, era... na frente da escola. Isso, passávamos em cima de uma tábua, né? Enfim, e eu fiz o curso técnico de química, porque o meu sonho era trabalhar no polo petroquímico. Todo jovem que vinha do interior vinha nessa perspectiva. Mas depois o destino quis outra coisa para mim, me levou para o comércio. E eu trabalhei muitos anos no comércio. Inicialmente, meu primeiro emprego foi na Diro Magazine com o saudoso Beto, ali na Radial A. Me lembro ainda da esposa dele, Dilma. Era Dilma, depois que ele separou de Dilma, que tem Robert. Dilma era minha vizinha, eu morava vizinha da casa de Dilma. Ali na Gleba B. Caramba. E depois ele casou-se com Marta, né? Que isso. É atual hoje viúva, né? Porque ele, infelizmente, faleceu, né? Há pouco tempo, inclusive. Então, eu vendi muita roupa ali, Onyx, Pierre Cardin, Erig, Malve. Aquela loja era uma das lojas principais de Camaçari. Vendi muita bicicleta, Caloi, né? Monarque. Né? Enfim. Não conta mais não, que o povo vai descobrir sua idade. A propaganda dizia assim, não esqueça a minha Caloi, né? A propaganda, viu? Rapaz, não esqueça a minha Caloi. Você foi longe. Exatamente. Agora, né? Você foi na loja Diro Magazine, rapaz. Eram duas lojas, né? Exatamente. Eram três? Duas, né? Eram, na época, eram duas. Isso. Eu trabalhava na Radial A, naquela maior loja, a eu lembro. Principal. E quando eu cheguei para pedir emprego a Beto falou, Ivoneide, como é que eu vou te empregar? Eu tinha acabado de parir Ramon estava assim com 2, 3 meses, eu muito jovenzinha, ele disse assim, Ivoneide, você não tem experiência, você está com um filho recém-nascido, como que eu vou te arrumar emprego? Eu falei, Beto, me coloca aí um mês, não precisa me pagar, me coloca um mês, e deixa eu mostrar que eu preciso de uma oportunidade. Como é que eu tenho experiência se você não me der oportunidade? Verdade. E eu lembro que ele tinha uma gerente chamada Olga, né? Olga, ela hoje trabalha no Shopping Riviera, ela lida com artesanato, essas coisas. É. E Olga falou assim, Beto, que menina ousada, né? Deixa ela, coloca ela aí pra gente ver. Né? E graças a Deus eu fiquei por um bom tempo lá e foi muito bom. E aprendi muitas coisas ali, pra mim foi uma escola. E eu foi lá que eu aprendi a ser empreendedora, né? Porque depois eu passei a empreender. Mas peraí, depois peraí, eu fui para as lojas IP. Peraí, calma. Deixa eu te perguntar também. Você contou, né? Falou da Caloi, da Monarca, mas me conte da sua monareta. Você tinha uma monareta, né? Ai, Jutã, menino. Eu disse que é um bate-papo, pois né? É. Me conta dessa monareta. Como você... Na época, né, monareta era a moto, a top de hoje, né? Rapaz, me conte aí, Ivoneide. Eu não lembro se o nome era esse. Eu sei que depois era da bicicleta, monareta. Primeiro eu tive uma bicicleta. Depois eu tive uma bicicleta de cestinha, porque eu mudei da Gleba B, fui morar na Piaçaveira e estudava na Gleba A. Então ficava longe, né? E aí eu ia da Piaçaveira para a Gleba A de bicicleta e voltava 10 da noite após as aulas. Aí depois as coisas melhoraram um pouquinho e eu comprei mesmo. Era uma assim já usada, mas não gostei muito não. Gosto muito não, eu prefiro minha bicicleta, fumaçava, o carro. Não sou... Fumaçava muito, é uma poluição terrível. Jutão, você lembra? Eu nem lembrava disso e você me trouxe essa lembrança. Olha aí, que coisa fantástica. A monareta, depois. A monareta era melhorzinha, ainda tinha mobilete. A mobilete era pior. Quando passava nos bairros, os televisores faziam assim as imagens do tempo da. Exatamente. Meu Jesus Cristo. Mas pronto, vamos lá. É. Aí depois que você entrou na Diro, começou a trabalhar na Diro, você parou ali. Conta pra gente de lá pra cá como foi a sua correria em Camaçari, sempre acreditando aqui em Camaçari, sempre no dia a dia de Camaçari. É o que faz a diferença, Ivoneide. É o que eu digo sempre. Nós somos Camaçari. Não é? Nós estamos claro. Aqui no dia a dia, nós respiramos, ganhamos e gastamos nosso dinheiro. Eu aqui não tive que ligar para prefeito nenhum, para deputado nenhum, para perguntar se podia lhe entrevistar.
Porque a gente tem independência para colocar no ar aqui. Claro. Né? E olha que o nosso programa passa em 4 rádios. Mix Bahia, Terra Nova, Coração FM, Monte FM. Aqui na região metropolitana eu chego em uma parte pela Mix, uma parte pela Terra Nova e o pessoal pela rede social acompanhando a gente. Ou seja, um bate-papo de Camaçari para Camaçari. Aqui não tem forasteiro. Aqui não tem ninguém que foi. Aqui não tem ninguém que foi expulso da rádio de Candeias por meter a mão no dinheiro, querer roubar o dom da rádio, não. Aqui é do povo o programa. Mas diga aí, Ivoneide, voltando o nosso bate-papo de Camaçari para Camaçari. Certo. Depois que eu saí da Dira, eu fui trabalhar numa loja de disco, que o gerente é Adelino. Adelino está até hoje com a loja dele. Na época, a loja ficava ali em frente à Extenuante, onde hoje ainda é Extenuante, ali na Getúlio Vargas. Uhum. E eu trabalhei ali, eu vendia muito LP de Edson Gomes, não sei se você lembra. Na época, ali, antes era Roberto Carlos. Em frente à Adelino, era a provedora, a Glass Modas, né? De nosso amigo Leonel. E na esquina a farmácia. E tinha Extenuante. Antigamente era a farmácia São Tomás na esquina, né? Na época era Extenuante ali. Extenuante. Eu acho que hoje um dia é Glass Moda, salvo engano. Isso. E a loja de disco ficava ali em frente. Isso. E aí eu trabalhei com Adelino ali. Depois Adelino saiu dessa loja, que era uma rede, e montou a loja dele. E eu fui trabalhar com ele, agora já na Adelina de Sá, ali ao lado do Shopping Riviera. E trabalhei algum tempo com a Adelino, inclusive estive lá recente, e ele disse, menina, você está pré-candidata a prefeita. Achei que ficou emocionado. Gente, que alegria para mim ouvir você começando, enfim. Né? E foi um tempo muito bom, um tempo de muita alegria, graças a Deus. Eu sempre fui uma pessoa muito feliz, sabe? Sempre fui uma pessoa muito realizada. Tudo que eu fiz na minha vida, não me arrependo, faria tudo novamente. Eu tenho uma história bonita de trabalho. Aprendi com meu pai, com minha mãe, que a gente tem que trabalhar, a gente tem que lutar muito, que a gente só as nossas perspectivas de crescimento tem que ser através do trabalho, não tem outra forma. E aí, depois da loja de som, som disco, eu fui para a IP. Misericórdia! Nós tínhamos antigamente, né, as lojas IP e Tio Correia. É do mesmo grupo, né? Era! Isso. Tio Correia parece até o nosso amigo Lorival, né? Mas deixa pra lá. Mas conta pra gente, lojas IP. Ia falar lojas IP, entrei como vendedora, 6 meses após eu fui promovida a gerente, gerenciei a IP na época. Era uma rede com 120 lojas por toda a Bahia, né? E eu gerenciei a IP. E teve uma coisa interessante, Jutan, que eu sempre fui muito inquieta e muito focada nos resultados. Né? Naquela época, nós tínhamos duas financiadoras. Né? Era a Finvest e a Losango. Verdade. O celular que nós tínhamos era aquele PT-550 grande, que tinha uma antena enorme. Você lembra? Era uma pose, né? Quando a gente pegava o celular, né? Era uma pose, a gente pegava aquele ali, puxava a antena, a antena vinha aqui em cima, ó, botava no ouvido, uma pose, meu irmão. Eu, quando eu tive o meu, ligava até pro vento, só para mostrar que tinha. Eu também, eu tive um desse. E aí veio uma crise nas vendas, e aí eu inventei o feirão da IP. Eu fui uma das primeiras, fui a primeira gerente que inventei feirões, depois foi copiado pela rede Itapuã, que tinha também de eletrodoméstico, e aí eu enchi o caminhão de mercadoria, pegava meu PT-550, meu telefone, pegava a moça da Finvest, que era Suzana, lembro como fosse hoje, ia da Losango, colocava no caminhão e ia para as cidades vizinhas. Chegava na praça, descia o caminhão, descia as mercadorias, botava os cartazes lá, fogão, 12 parcelas de R$10,99, por exemplo. Né? Fazia o cadastro ali da financeira no celular grandão lá e vendia a minha mercadoria toda, voltava de tardinha para Camaçari, atingia a minha meta. Né? E aí eu fui, graças a Deus, trabalhei quase 5 anos nas lojas IP, viajei todo o Brasil, ganhava todos os prêmios que tinha. Gerente que mais vender, vai para o Congresso em São Paulo, Rio Grande do Sul, Ivoneide estava lá, porque eu sempre estava entre, né, a terceira, a primeira, a segunda colocada, porque eu sempre gostei de lidar com pessoas, lidar com gente, lidar com o povo, sabe? Verdade. Eu acordava feliz do meu trabalho e foi um momento muito bom da minha vida, né? Agora, Ivoneide, de lá para cá,
você parou nas lojas IP. De lá para cá, o que é que Ivoneide fez, né, para a gente chegar até a política? Contando a história da Ivoneide, pré-candidata à prefeita de Camaçari pelo PT, e é muito bom esse bate-papo para as pessoas conhecerem, né, porque o rádio e a rede social, nesse momento, tem tanta gente, além dos puxa-sacos do governo assistindo a gente, né, tem muita gente, a população quer conversar, quer bater um papo com o Ivoneide. Eu tenho até recados que vou colocar no ar daqui a pouquinho, durante a nossa live aqui, viu? Ótimo. O Facebook está bombando aqui, tem muitas mensagens para você. Muito querida, viu, Ivoneide? Parabéns, né? A população está se identificando bastante com você, pelo seu linguajar, né? Por realmente você falar num tom popular mesmo, né? Mas conte aí, da IP para cá, o que é que aconteceu? Aí na IP, foi quando a IP comprou a Corcovado. Passei pela Corcovado também. Isso. A IP comprou a Corcovado, ficava ali uma loja na Getúlio Vargas, né? E eu fui inaugurar a Corcovado, montar a equipe da Corcovado. Montei a equipe da Corcovado, inaugurei a loja, devolvi a loja arrumada e voltei para a IP. E depois da IP, eu saí da IP e fui trabalhar no grupo da Insinuante. A Insinuante tinha comprado a Duquel, e eu fui inaugurar a Duquel e organizar a Duquel. E aí eu fui trabalhar na Duquel, que ficava também na Getúlio Vargas, quase em frente à Insinuante. Trabalhei um bom período na Duquel. A loja era tão bonita, ela era loja assim, lilás, parecia a cor da mulher. Eu lembro como fosse hoje. E eu trabalhei um bom tempo na Duquel. E depois da Duquel, eu saí e fui empreender. Aí eu montei minha loja, tive loja de cozinhas, tive loja de confecções, sempre empreendendo. E aí chegou 2004, que foi quando eu conheci Caetano, né? Ele era deputado estadual. Aí vai entrar agora a nova fase da Ivoneide. 2004. Jutan, Camaçari, que me acolheu, foi uma. Né? A Camaçari, depois de Caetano, foi outra. É verdade. Né? E agora nós queremos construir a nova Camaçari, a Camaçari do futuro, a Camaçari digital, a Camaçari inovadora. Né? Nesse novo momento que a gente está vivendo, nós precisamos dar um salto de qualidade. A nossa cidade é uma cidade linda. Quando eu lembro, quando eu cheguei em Camaçari, nós só tínhamos dois supermercados. Tu lembra? Lembro. Era o Central. Um perto da rodoviária, que era o Bom Preço. Antigo Unimar, né? E o Central, isso, que depois foi mudando de nome. E hoje parece que fechou, né? A última vez que eu passei... Não... Aliás, tinham três, Ivoneide. Vou lembrar de um. Vou lembrar qual de era um. O outro? Paradela. Sim. Paradela? Que ele ficou no lugar do Central, depois... Não é? E tinha um Camaçari Shark. Lembra? Sim, lembro. Que hoje é o Bobonieri. É verdade. Bobonieri, é. É verdade, Jutan. É verdade. E aí, eu lembro que eu ia fazer compra no Central, porque no Unimar só ia quem tinha mais dinheiro. Era separado. O Unimar era para classe média alta. Verdade. Né? E os outros eram para nós, né? Pessoas normais, digamos assim. E naquela época não tinha ligeirinho, não tinha mototáxi. O que tínhamos lá era um carro de mão que levava nossas compras para casa. Verdade. Né? E aí eu ia sexta-feira, fazia as compras no Central, passava na feira, comprava as verduras, as frutas, pegava meu carrinho de mão que ficava lá, o rapaz já me conhecia, e eu ia para casa, ele andando no carrinho de mão, e eu ia conversando com ele até em casa. Olha que coisa, olha como nós avançamos, Jutan, olha onde nós estamos hoje, e aí olha onde nós podemos chegar. Não é? Gente, a história é muito fantástica, é muito linda. Verdade, verdade. Eu tô me lembrando aqui que lá em casa, minha mãe, Dona Antônia, no 2 de julho, né, onde graças a Deus é nossa raiz, né? Minha mãe dizia assim: você tá em casa, sua escola é de tarde, então vamos de manhã pra feira. Aí eu ia com carrinho de mão. Sabe o que minha mãe, para me agradar, minha mãe comprava um pastel daquele da feira, que era um pastel gostoso, não é? Enchia de salada, era felicidade, aí o resultado, não é? Mas era o era tubaína, fazer, né? Era tubaína que acompanhava, o pastel, a tubaína. Era tubaína com pastel, e de noite ainda tinha outra coisa, quando eu tinha um sol que sobrava um dinheirinho da merenda escolar, quando minha mãe me dava um agradozinho, eu comprava a tubaína e o pão farofa para comer de noite, ainda tinha essa delícia também.
É tempo bom, né, com farofa. E outra coisa, eu vou falar uma coisa importante. Ali era uma rede social. No momento em que a gente fazia o contato com o rapaz do carro de mão, não é, para levar as compras da gente, a gente ia conhecendo uma outra pessoa, outra história, ia dividindo os problemas ali, ia conversando nas principais ruas da cidade até chegar na nossa casa, não é, e já tinha uma amizade feita, era uma nova amizade ali, né? Claro. É, isso, a tecnologia afastou um pouco as pessoas, né? Infelizmente, a cidade começou a viver hoje números. Enfim, não tem mais pessoas. É, e isso é muito ruim. Precisamos resgatar essa questão do contato, sabe? De ouvir as pessoas. O abraço, assim que passar o coronavírus, porque agora estamos proibidos dessa questão do abraço que a gente gosta tanto. É verdade. Não é? E aí chegou 2004, que foi quando eu conheci Caetano. Ele era deputado estadual. E Caetano é Jutan. Ele tem uma capacidade de motivação muito grande. Ele conversa com a gente. E não tem ninguém que não saia de uma conversa com Caetano motivado para frente. Você pode estar até retado com ele, estressado. Você chega perto dele que ele conversa, ele traz uma energia, uma coisa, né? E foi essa energia... Você não vê nenhum político hoje. Vamos falar de Camaçari. Você não vê nenhum político hoje ter o carisma... que tem Caetano, mesmo você disse tudo, mesmo você retado com ele, cheguei, aí, simpatia, como é que tá, simpatia, nunca mais vai tomar um café com o prefeito, né, assim que, aí, de tanto conversar, a gente termina até imitando certinho, simpatia, vamos conversar aqui, tipo, construir a Camaçari do futuro, o futuro tá aí, pô, é desse jeito, então Caetano consegue conquistar as pessoas. Todos nós temos defeitos, falhas, eu tenho, você tem, Caetano tem, todos nós temos, não é? Mas o importante é a gente fazer as correções. E uma coisa que eu tenho visto, inclusive conversado com o Caetano, só assim ele dizer, pô, eu errei em tal ponto, não é? Eu fiz isso aqui que eu achei que foi... Vários dos processos que Caetano responde hoje foi porque ele cuidou do povo. Porque quando a barriga aperta, Ivoneide, quando a barriga aperta, que o cidadão está sem condições nenhuma, e se for esperar que a cesta básica chegue pela secretaria responsável, o cidadão já morreu de fome, não é? E quando a rua está com esgoto a céu aberto, não é que as pessoas acordam, não é? As pessoas vão trabalhar e metem um pé na lama, poxa... Aí o Caetano, muitas dessas coisas que tem que deixar claro isso para a população, muitos desses processos que Caetano tem aí são processos que você pode verificar foi para cuidar do povo de imediato, na urgência. Verdade. Porque se for esperar a burocracia, a máquina é lenta, é travada, não é? Eu trabalhei com Caetano quando foi prefeito, eu não escondo isso de ninguém. Eu trabalhei com o Caetano, me desculpa a palavra que eu vou usar aqui na live, quantas porra Caetano deu na mesa pra deixar a coisa andar? Porra, tem que botar pra funcionar, tem que ser assim, vou pra cima. E assim, às vezes a gente chegava até triste, porque é uma situação ali de que tinha pra resolver pra população, tava travado na procuradoria, na controladoria. Ah, Caetano não dava... dois nomes, no instante a coisa destravava, a coisa andava. Então, assim, a verdade é que ser dito, alguns desses processos de Caetano é por isso, pela velocidade que ele tem, né, de querer resolver os problemas da comunidade, da população de Camaçari, que hoje sofre e se falta disso, né? É verdade, Jutan. Aliás, eu falava com você da questão da energia de Caetano, e a gente vive isso lá em casa. Ele acorda 4 horas da manhã e já acorda feliz, rindo, dançando no quarto. Que cena, viu? Eu já falei, qualquer dia eu vou lhe filmar para colocar na rede. Então, ele é isso, né? E não tem como você viver com ele e não aprender isso. Caetano, ele gosta do povo. Para ele não é nenhum sacrifício ele estar com o povo, ele conversar, ele abraçar, ele beijar, ele atender o povo. E você falou uma coisa muito importante, Jutan. Você está vendo aí agora, o governador Rui Costa, com esse problema dos respiradores, né? Essa briga. E alguns governadores também que estão com esse problema. Você vê a vontade de atender. Porque tem coisa que, de fato, é urgente. Você falou bem, a fome não espera. Né? O coronavírus não espera. De um dia para o outro, a coisa pode agravar. Então, é importante que nós tenhamos gestores, né, e gestoras comprometidas com o povo. Eu fico assim, tão triste,
quando eu vejo alguém na nossa cidade passar fome. Porque, gente, não é admissível que no século XXI, uma cidade como a nossa, aliás, um país como o nosso, nosso país é um país riquíssimo, né? Camaçari, Jutã. Você viu uma cidade grande, com área territorial à vontade, tudo que a gente planta, a gente colhe. Não era para ter ninguém mais passando fome. Né? E a gente com a prefeitura que arrecada hoje mais de 1 trilhão. Né? Então, assim, é preciso, né, que os governantes entendam que o Estado tem que servir aos que mais precisam. Né? E Caetano, que também tem defeitos, e eu sei como esposa dele, conheço o defeito dele, mas ele cuidou muito do povo, Jutã. Ele acertou mais do que errou, ele tem um legado muito importante. Olha, eu andei Camaçari o ano passado, eu fiz mais de 500 reuniões na cidade, eu andei Camaçari de sede a ordem, eu fui em todos os bairros da cidade. E todo lugar que eu chegava, tinha alguém que me contava alguma coisa de bacana que Caetano fez. Né? Porque ele é uma pessoa que ele consegue se colocar no lugar do outro e se sensibilizar, né, com o outro. E a vida é isso. Nós estamos aqui para fazer o bem. Verdade. Eu digo assim, ó, o universo, ele responde. Cada coisa boa que você faz por alguém, Jutã, não espere que a mesma pessoa lhe retribua. Mas tenha certeza que o universo vai lhe devolver através de outra pessoa. Em algum momento, você vai receber de volta, né, tudo aquilo que você faz de bom para alguém. Então, é isso. Né? E é por isso que ele está aí dizendo que ele é um idoso com alma jovem, cheio de energia. Agora, eu acho que o segredo, sabe onde é que está o segredo? Está naquele cambuizinho dele, viu? Acho que o segredo está ali, viu, Ivoneide? Aquele cambuí, aquela cachaçinha ali que ele toma, que não esconde ninguém, não é? Que é o estilo dele, é o jeito dele. Não é? O Caetano, todo mundo que conhece Caetano sabe muito bem que ele gosta de tomar cachaça, direito de todos nós, não é? Eu, quando estou de boa, não vou trabalhar nem dirigir, eu tomo duas cervejas e já fico travado, quando aguento beber, aí já fico travado, aí pronto. Mas ó, vou conversar com você sobre política já. Deixa eu botar alguns recados do Facebook. Vamos falar da nossa cidade, dos nossos projetos, né, das nossas ideias. Isso. Fica à vontade. Nosso bate-papo vai continuar agora. Porque tem recadinhos do Facebook. Bota. Deixa eu ver aqui quem tá aqui. Já tá ok. Deixa eu colocar os recadinhos aqui do Facebook. Não é? Não posso fazer nada aí agora, filho. É o quê? Instagram é? Ah, então é o Ivoneide. Né? Aqui não dá para entender nada. Nós vamos ao intervalo comercial. Eu volto com vocês já, porque a nossa live do Instagram terminou. Nós vamos iniciar outra live, né? Porque é com duração de uma hora. Né? Quem está no Facebook vai continuar com a gente, que eu já volto com os recadinhos do Facebook. Intervalo comercial, 3 minutinhos. Nós voltamos com o Ivoneide Caetano, batendo esse papo conosco. É o tempo que a Ivoneide toma mais um pouquinho de água aí com a gente. Rapidinho, gente. Não mexe no seu rádio, não. São 12 horas e 56 minutos na Bahia. Intervalo comercial. 12h56. O programa Bahia Política, com o radialista Jutã Araújo. Chega a todo o interior do estado via fibra óptica, com a qualidade Bahia Link, Jiquinet e Data City. Atenção, neste momento de reflexão e muito cuidado, principalmente com os nossos idosos. A Prefeitura da cidade de Teodoro Sampaio lembra algumas dicas para evitar contrair o coronavírus. Além do isolamento, é preciso lavar as mãos com frequência, usar o álcool em gel, evitar utilizar transporte público, deixar os sapatos do lado de fora, evitar participar de reuniões em ambientes fechados, evitar o contato direto com as pessoas e sempre lembrar que, estando na rua, podemos trazer o vírus para casa. A nossa cidade se preocupa com cada morador, porque cada um é muito importante para todos nós. Secretaria da Saúde, Prefeitura de Teodoro Sampaio. Dignidade, trabalho, prosperidade. Apoio, Grupo Bahia Política. Confirmado. A pesquisa mostrou que o radialista Jutã Araújo é o mais ouvido em toda a região. Obrigado, região.
A Prefeitura de Terra Nova publicou o decreto 43/2020, que proíbe a entrada de pessoas que não residem no município. Aos moradores do município, a entrada será permitida mediante apresentação de comprovante de residência ou título de eleitor. Exceções para entrar no município a partir do Decreto Municipal 43/2020. Entrega de medicamentos em farmácias e unidades de saúde. Entrega de mercadorias em padarias, mercearias, mercados e supermercados. Segurança privada. Tratamento e abastecimento de água. Geração, transmissão e distribuição de energia elétrica, gás e combustível. Assistência médica e hospitalar. Serviços funerários. Captação e tratamento de esgoto e lixo. Telecomunicações. Processamento de dados ligados a serviços essenciais. Serviços de urgência e emergências, tais como ambulância, bombeiros e afins. Funcionários da área de saúde. Casos peculiares poderão ser avaliados pelo responsável da barreira sanitária. Esta é mais uma ação de enfrentamento ao Covid-19. Informações podem ser acessadas em www.terranova.ba.gov.br/diário. Fique em casa. E se precisar sair, use máscara. Prefeitura Municipal de Terra Nova. Apoio Grupo Bahia Política. Pessoas que vivem com AIDS tomam muito remédio. Tratamento não é fácil, mas podem trabalhar, estudar, transar com camisinha. Claro, como todo mundo. O que atrapalha mesmo é o preconceito. Eu só aprendi tudo isso quando descobri que tinha AIDS. Você não precisa ter AIDS para se informar. Entenda a doença e ajude a acabar com o preconceito. Apoio Grupo Bahia Política. Precisando se conectar, bater aquela resenha com os amigos no Zap, ver aquelas fotos top no Instagram ou assistir aquele filminho massa no fim de semana? Liga para a Data City. Fazemos questão de te conectar mais rápido e melhor todos os dias. Telefone 75-3238-2480 ou 75-998-53-4122. Data City Telecom, conectando pessoas. Drogas na família? Não se isole. Os grupos familiares Naranon podem ajudá-lo a substituir o desespero pela esperança. Acesse www.naranon.org.br e saiba mais. Apoio Grupo Bahia Política. Atenção emissoras que compõem a Rede Bahia Política de Comunicação. Soltem os seus prefixos. Os seus prefixos. Bahia FM 89.9. Está conectado com a Nave-Mãe. Falando diretamente da Rua João Hipólito de Azevedo, número 1. Centro de Conceição do Jacuípe. ZYS 572, Rádio Terra Nova FM, 91,7. Dia. Coração FM, a rádio que cuida de você. ZYV 481, Rádio Monte FM Estéreo, 87,9 MHz. Uma emissora da Associação Felicidade, autorizada pelo Ministério das Comunicações. Monte Gordo, Camaçari, Bahia. O programa Bahia Política. Bahia Política chega a todo o interior do estado via fibra ótica. Com a qualidade Bahia Link, Jiquinet e Data City. Grupo Bahia Política. Crescer, continuar crescendo, inovando e respeitando principalmente a família. O Bahia Política está no ar, com credibilidade, porque honestidade não permite falta de clareza, não permite troca, não se negocia, não se vende. Por isso, seja honesto com você e com todos. O mais será conquistado aos poucos. Bahia Política, sempre crescendo com honestidade. Grupo
Grupo Bahia Política. Sempre que pensar em um novo dia, pense no despertar com paz e força para, de cabeça erguida, valorizar as 24 horas que ganhou de presente. Permaneça sendo sincero e honesto com todos, principalmente com você. Ser honesto não é uma virtude, é uma obrigação. Honestidade não permite falta de clareza, não permite troca, não se negocia, não se vende. Uma mensagem de todas as empresas do Grupo Bahia Política, sempre crescendo com honestidade. Grupo Bahia Política. Um site de notícias atualizado com tudo que você tem direito. Esse é o portal Bahia Política. Os bastidores do poder com toque que todo mundo entende. Um portal onde a sua opinião é respeitada e debatida pela nossa equipe. Bahia Política, além de ser portal, é programa de rádio. Tudo isso com marca do radialista mais querido do Brasil, Jutã Araújo. Acesse agora www.bahiapolitica.com.br ou baixe nosso aplicativo no seu celular Android. Bahia Política. Grupo Bahia Política. Um site de notícias atualizado com tudo que você tem direito. Esse é o portal Bahia Política. Os bastidores do poder com toque que todo mundo entende. Um portal onde a sua opinião é respeitada e debatida pela nossa equipe. Bahia Política, além de ser portal, é programa de rádio. Tudo isso com marca do radialista mais querido do Brasil, Jutã Araújo. Acesse agora www.bahiapolitica.com.br ou baixe nosso aplicativo no seu celular Android. Bahia Política. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça o que diz o radialista Jutã Araújo. Grupo Bahia Política. Política, estamos ao vivo, não é? Estamos ao vivo. Deixa eu me colocar aqui os recadinhos aqui das pessoas que estão. Libera o recado aqui. Pronto. Deixa eu ver aqui, liberar os recados das pessoas que estão participando aqui do programa da gente, né, no Facebook. Deixa a imagem com a Ivoneide aí, divide a tela com a Ivoneide, né, a nossa convidada de hoje. Lembrando que estamos com um problema no Instagram, viu, gente? O Instagram aqui apresentou o problema, Jefferson está tentando resolver aqui. Vamos ver se daqui para o fim do programa a gente consegue resolver a questão do Instagram. Né? A imagem ficou imensa no Instagram, né? Se fugiu do padrão da gente. Mas no Facebook, deixa eu me dar uma olhadinha, né? Pronto, para ver se no Facebook tá tudo belezinha aqui nesse bate-papo com Ivoneide Caetano. Pronto, já dá para colocar, Jefferson, aí os recadinhos no aí? O microfone está aberto? Pronto. Ivoneide, tem vários recadinhos aqui para você também, viu? Vamos lá. Tá me ouvindo belezinha, não tá? Tô. Pronto, olha aqui. Edna... Soares, vira esse monitor para cá um pouco mais, já que não vai ter utilidade para você aí. Pronto, Edna Soares está aqui, ela está dizendo... Cadê a Edna, rapaz? A Edna já tá no ar aí, viu? Volta Caetano com a Ivoneide. Tá aí, viu? Tá aí a Edna, viu, Ivoneide? Tá, o pessoal participando. Olha, o Dinei Freitas está aqui também, está dizendo, estamos juntos. O Dinei Freitas aparecendo aí na tela para quem está assistindo pelo Facebook, né? O Instagram, estamos com problema no Instagram, volta a dizer. É só diminuir a tela, o pessoal está dizendo, mas já está no ar, não dá para a gente resolver isso agora, viu, gente? Corre todo mundo para o Facebook, viu? João Batista está aqui falando com a gente. Verdade, Marta, falou o nome aqui, não é? A Marta Maria dos Santos disse que... Por causa dessa perseguição que fizeram com Caetano, a população camaçariense está sofrendo. Olha a opinião da população, viu, Ivoneide? O povo está aqui, são recados que eu estou colocando todos no ar. Está aqui os recados que estão chegando para a gente. O Dinei volta a dizer aqui, beijos também para Jutã, amigos, saudades. Valeu, irmão. Felicidades para você, viu? O Luciano Conrado... Tá mandando um boa tarde aqui. Luciano Conrado manda boa tarde, minha prefeita. Joga duro em cima deles, hein?
Ah, meu Deus do céu. Povo, eu gosto da expressão que vem das a voz das ruas, viu? Tem mais aqui, olha, Ivonete, a Marta voltou a dizer: Caetano é um político que tem história em nosso município, não é? O Dinei voltou aqui, disse: melhor líder político que temos, Caetano. Ivonete Caetano é a melhor prefeita da história, não é? Está aqui, né, a população participando. Caetano é um político do bem, a Marta interagindo. A Edna Soares mandou para a gente aqui um emoji. Também mandou outro recadinho dizendo aqui: é nós, a Marta dos Santos. Beleza, Jutan, tranquilo. Não é? Deixa eu ver. Jutan, temos que fazer uma nova história para Camaçari. Essa mulher guerreira, competente, sensível, sabe ouvir a população. Uma gestora que Camaçari jamais vai esquecer. Um governo de excelência. A opinião aí do nosso ouvinte aparecendo na tela para quem está acompanhando aí pelo Facebook, viu? Pelo Instagram, corre todo mundo lá pro Facebook, gente, que o Instagram deu problema aí, o Facebook tá belezinha, viu? Tem mais aqui. Dinei tá dizendo aqui: saudades, amigo Jutan, né? Valeu, irmão. São vários recados, rapaz, vários recados. Eu acredito que essa mulher guerreira vai fazer uma gestão voltada para o povo de Camaçari. Minha prefeita Ivoneide Caetano, não é? Tem mais recadinhos aqui. Estamos juntos e misturados rumo à vitória. Boa tarde, estou assistindo, viu? Jutan, aqui é alemão, estou ligado também na entrevista, né? Ivoneide, a entrevista da minha prefeita Ivoneide está estourada a entrevista, viu? O Edivando Limoeiro está mandando boa tarde para a gente, né? Edivando Limoeiro está aqui interagindo com a gente. Né? Tem mais recadinhos, rapaz, são vários recadinhos aqui que a gente coloca no ar, que eu vou conversar com o Ivoneide agora já sobre política, viu? O Renato Filho está dizendo: boa tarde, futura prefeita. Renato Filho, mandando boa tarde para você, Ivoneide. Maria Solange. Boa tarde, Renato. Maria Solange, volta Ivoneide e Caetano. Tem mais, estou ligado nessa entrevista com o Ivoneide, o nosso querido ouvinte Robson, o alemão. A Marta disse: Ivoneide será a prefeita que o povo de Camaçari precisa. E a Ângela Ribeiro: Ivoneide, a esperança de Camaçari. Dá uma olhadinha aí, Jefferson, tem mais recadinhos, já liberei esses aqui, né? Deixa eu dar uma olhadinha aqui na outra página aqui, Ivoneide. Né? O pessoal falando aqui, deixa eu ver. Haja recado, viu? Meu Deus do céu. Todos vão ficar aí para depois, né, ficar beleza. O Felipe Borges, já resolvemos esse problema, viu, Felipe? Ele está dizendo: o áudio está bom aqui, aumente o volume do seu, não é? Mas já resolvemos aqui, Felipe, não é? Beleza, vamos esperar agora os próximos recadinhos que vão chegar aqui para a gente colocar no ar no programa Bahia Política. Ivoneide Caetano com a agenda, Danilo Siqueira, grande mulher que ouve o povo de Camaçari. Tô com ela. Te amo também, Jutão. Danilo Siqueira mandou aqui, viu? Ivoneide, esperança para Camaçari, chegou por aqui. O Márcio Ferreira, parafuso, né? Tá com Binho e tá com você, Ivoneide. O Márcio Ferreira falando sobre parafuso que tá fechado com você e com o vereador Binho do 2 de julho. Fernando Simões. Fernando Simões tem uma pergunta que já eu vou falar sobre isso. Deixa a pergunta do Fernando, que eu vou entrar nessa pergunta também já aqui. Ô, Ivoneide, a ideia de você entrar na política, como foi que surgiu, né? Eu sei que você, casada com Caetano, não tem jeito, né? Caetano no pé do ouvido ali. Me conte aí como é que surgiu essa ideia de você disputar, ser pré-candidata hoje à Prefeitura de Camaçari. Então, Jutan, 2004 que eu conheci Caetano, ele é o deputado estadual, e aí comecei a ouvir as ideias. Não sei se você lembra que em 2004 teve aquele primeiro painel de desenvolvimento social e econômico de Camaçari, naquele espaço da Concal. Eu estive à frente daquele evento. Caetano é o deputado estadual e o comércio vinha numa situação muito ruim. O governo que governava a cidade era o mesmo que governa a cidade hoje. E eu fui à frente para organizar aquele evento com o comércio da cidade. Após aquele evento, nós formamos um núcleo de empresários para apoiar aquela candidatura de Caetano, naquele ano. Né? Reuni grande parte de pessoas como Humberto Leite, Heraldo Reis, Djalma, Leonel,
Cafrio, Érico, Sócrates, Érico também. Eric, da Fonte. Eram 21 homens, né? E eu, de mulher, depois Miriam Bittencourt juntou-se a gente. E eu que comecei com aquele evento lá, que foi o painel de desenvolvimento. Nós colocamos naquela época quase 2.000 pessoas, comerciantes, naquele espaço da Concal, onde era a loja Concal, ali atrás do Banco do Brasil, para discutirmos Camaçari e o comércio. E a partir dali, eu comecei a participar da política de Camaçari. Nas últimas 10 eleições, de, né, 2004 para cá, eu participei de todas, na organização, na coordenação. É verdade que a política, eu nunca fui uma militante orgânica, né, na questão de partido, mas sempre tive organizando, né, a política, as campanhas. E quando casei com o Caetano, por sinal, comemoramos aniversário essa semana, aqui a festa a dois, que não podemos convidar ninguém por conta do isolamento. E quando teve essa injustiça com o Caetano, porque foi uma injustiça, você mesmo falou, e falou muito bem, né? Caetano, quando errou, Jutã, mesmo quando ele errou querendo ajudar, né? Querendo ajudar. Esse processo que tirou o mandato de Caetano, não precisa ser advogado e nem advogada para ver que foi uma coisa orquestrada, foi uma cidade, foi uma coisa terrível, que é um processo de 300 mil, né? É uma prefeitura que arrecadava na época 600 milhões, né? O prefeito ia fazer algo exatamente com esses 300 mil, porque foi pago na época às costureiras da cidade. Na verdade, o que Caetano quis foi oportunizar as mulheres da cidade, que estavam na condição que estão hoje, desempregadas. Ele quis oportunizá-las a buscar uma forma de ter renda para melhorar suas vidas, né? Ivoneide, permita uma parte, né? Nessa que fala, né? Pois não. Você vê o absurdo, o cúmulo do absurdo. Enquanto o Caetano, naquela época, né, ele, esse processo aí, daquela época ele tentou e valorizou as costureiras de Camaçari, nós estamos vendo um momento de pandemia onde o poder público municipal não manda fazer uma máscara para distribuir à população de Camaçari, para contratar as costureiras de Camaçari. Agora quer dar uma cesta ou um vale de R$45, que não, a comida não tapa nem um buraco do dente, né, para que a população fique vivendo pedindo praticamente esmolas ao poder público municipal. O que o prefeito hoje deveria fazer é contratar as costureiras de Camaçari, aquelas que Caetano contratou, ou outras que sejam de Camaçari, para fabricação de máscaras caseiras, distribuir de graça para a população. Claro. Toda pessoa que entrasse no centro comercial, passar álcool em gel, né, usar máscara da prefeitura para comprar no centro comercial. Mas não, fecha o centro comercial, quebra os feirantes, quebra os comerciantes, e logo mais à tarde, tem até uma coletiva do prefeito hoje, né, que acredito que ele vai flexibilizar o comércio. Mas por que não contratou as costureiras de Camaçari para fazer as máscaras? Já pensou, Ivoneide, cada pessoa que for na feira de Camaçari ganhar uma máscara da prefeitura e levar outra para casa para um parente, né? O passar o álcool em gel e ir lá comprar suas coisas e poder ir embora? Isso é social, pô! Será que aliás, não adianta a gente mandar o conselho pro prefeito, já que eu não sei qual é o prefeito, né? São tantos. Eu não sei realmente quem é o prefeito da cidade, né? Linaldo foi eleito de direito, mas de fato dizem que não é, né? Mas tudo bem. É esse processo que Caetano responde por valorizar as costureiras de Camaçari, não é isso? Exatamente. Então, assim, responde esse processo. Quando Caetano teve 40 mil votos nas últimas eleições, o grupo que está aí ficou desesperado, porque sabia que a cidade, naquele momento, estava respondendo à insatisfação, né, com a gestão atual, e aí correram para o Brasil e tiraram o mandato de Caetano. Né? Então, eu comecei a sair com Caetano me ligou de Brasília, eu lembro como fosse hoje, e falou, Ivoneide, estou seu mandato. E eu falei, Caetano, e agora? Vamos fazer o quê? E ele falou, vamos para as ruas. Né? Não, a gente faz a política, não é só com mandato. A gente falou com mandato, sem mandato, vamos defender o povo. Foi engraçado, fui pegá-lo no aeroporto e Maria Fernanda falou assim, entrou no carro e eu preocupada com as contas, né? Porque mulher logo preocupa com o que vai acontecer com as contas. Verdade. E aí Maria falou, mamãe, de tudo não tá ruim. Papai, agora é só nosso, mamãe, é só nosso.
Aí eu brinquei com Maria, falei: Maria, seu pai não é só nosso, seu pai é um patrimônio da cidade. Enfim, e daí eu comecei, a gente começou a andar a cidade e o povo começou a dizer: se não for ele, tem que ser a senhora, se não for ele, tem que ser a senhora. Né? Porque, na verdade, o mexicano, eu represento, Jutan, um projeto político, né? Um projeto liderado por Lula, liderado por Rui Costa, nosso governador, né? Por Wagner, por Caetano e pelo povo de Camaçari. Porque o Brasil está passando por um momento muito delicado na política. As pessoas estão descrentes da política e a gente entende o porquê, mas é preciso que nos conscientizemos e precisamos reagir. A gente tem visto aí como é que está a política a nível do Brasil, um atentado contra a democracia, né? As instituições sendo atacadas, as pessoas de bem precisam se posicionar para defender o Brasil, defender o futuro dos nossos filhos, nossos netos, né? E eu que já sou vó, né? Que quero ver meu neto crescer em uma cidade civilizada, em um povo que respeita a democracia, as instituições. Então começou, né? E eu que não tinha não tenho uma história, né, de política partidária no sentido de ser uma militante orgânica, mas que já acompanhava a política, conheço Camaçari, falei aí a minha história para você, trago comigo esse legado, né, de Caetano, de Lula como governador do Brasil, o legado que Rui hoje, para mim, é o melhor exemplo, sabe? É o que me inspiro na política da Bahia. Sabe? E toda hora que a gente falar, toda hora que eu sento com ele para conversar, eu saio mais motivada e com vontade de morar nessa cidade para colocar Camaçari nos trilhos, E outra coisa, devolver a cidade ao povo. permita-me uma parte novamente, o Rui Pois não. Costa vestiu realmente a sua camisa. Porque o governador Rui Costa, além de ser um governador democrático, realmente, ele tem opiniões que inclusive divergem de opiniões de petistas, do PT. Mas o governador Rui Costa, eu não sei se você concorda com o que eu vou dizer, mas depois do velho ACM, é minha opinião, depois do velho ACM, né, o saudoso Antônio Carlos Magalhães, o melhor governador que essa Bahia já teve, depois de ACM, na minha opinião, é Rui Costa. Porque Rui Costa chega no município, mesmo que o prefeito não seja da base dele, tá aberto o microfone? Mesmo que o prefeito não seja da base dele, né, o Rui Costa, ele chama o prefeito para o palanque. Ele chama o prefeito Claro. para o palanque, né? E ali ele bate aquele papo. Então, assim, o Rui, ele se mostrou, ele vestiu sua camisa. Ele está realmente empenhado, né, nesse projeto da sua pré-candidatura, Ivone. De parabéns por isso, que eu não vejo o Rui ter realmente mostrar isso em outros momentos para outros candidatos, pré-candidatos, na verdade. Mas para Camaçari, o Rui já arregaçou as mangas e está vestindo sua camisa. Parabéns, viu? Zé Jutan, isso que você falou, Rui Costa é um governador que governa para a Bahia, ele governa para o povo baiano, independente de partido, porque agora é hora, nós precisamos deixar essa questão de partido de lado e cuidar das pessoas, porque as pessoas estão precisando de cuidado. Por exemplo, é Camaçari. Rui Costa chegou em Camaçari, Rui Costa entregou um CAPS no POC 1. Rui Costa entregou uma unidade básica de saúde no Verde Horizonte e em Barra de Pojuca. Rui Costa fez o Sereste, Centro de Referência de Saúde do Trabalhador. Fez o complexo, né? Foi parceiro do complexo Senai, Cimatec. Fez a Cascalheira, fez a Cetrel, Federal. Construiu a maternidade municipal, né? Investiu um Aliás, bilhão para a manutenção maternidade, dos barcos, dos pescadores. Ivoneide, mais uma vez, por que vocês terminam ficando um bate-papo assim tão gostoso quando a gente é de Camaçari e conhece nossa cidade? Maternidade essa que já está em construção, maternidade do Estado. Porque o prefeito do município prometeu na campanha que ia construir a maternidade do município. Quer dizer, com tanto dinheiro que tem Camaçari, é mais fácil fazer a duplicação do viaduto, porque é uma obra que chama atenção, do que fazer a maternidade do município de Camaçari, gente. Que é isso? Joga tudo nas costas do HGC, do Hospital Geral de Camaçari, que todos nós sabemos que hoje não é um hospital apenas de Camaçari, é um hospital regional. Joga tudo no Estado e o Estado que se vira. E o dinheiro do município não pode construir a maternidade? Cadê a maternidade do município de Camaçari? Para onde está indo esse dinheiro? Agora é muito fácil, uma obra que já tem, ó, quanto tempo a obra da Jorge Amado, da duplicação da Jorge Amado, que todo mundo sabe que aqui a construção do viaduto, né, a construção da prefeitura de Camaçari,
culminou, naquela época, na falência da Beltran, que demitiu vários pais de família. Ou esqueceram disso, não é? É muito fácil fazer um viaduto para quem passar, dizer que Camaça é cidade bonita, mas não tem uma maternidade no município. Não tem uma maternidade no município. Aí joga as costas, joga pro Estado. Tome pro Estado e o Estado se vira. Ah, Ivonedi, pelo amor de Deus. É muito fácil ser prefeito da forma que está sendo hoje conduzido o município, né? Ô, Jutan, um viaduto que ele não vai entregar. Caetano falou ontem na live, ele pagou mais de 3 milhões no viaduto, a empresa abandonou a obra, foi embora. Somos nós que iremos entregar aquele viaduto. E tem uma coisa... A maternidade, o governador está fazendo, nós vamos entregar, mas não é só, nós não vamos só receber a maternidade, vamos receber a maternidade e ela vai funcionar bem. Porque a hora do parto é uma hora sagrada para a mulher. Eu sou mulher e eu sei como é importante, né, para a mulher a hora é a hora da realização do seu sonho, que é a hora de parir. É preciso nós termos uma maternidade que possa acolher essas mulheres, né, e atendê-las da maneira que elas merecem ser atendidas, né? E nós iremos entregar isso para a Camaçari a partir de janeiro. Né? Eu falar ainda do governador, o governador Rui Costa, quando eu fui conversar com ele, e ele novamente falou aqui na abertura do PGP, ele falou, Ivoneide, um governo, um governante tem que cuidar do povo. Né? Falou assim, olha, é preciso que você, prefeita, entregue ao povo o que for direito do povo. A gente tem que acabar com esse negócio de dar os direitos do povo como que fosse esmola, que é o que acontece hoje em Camaçari. Para receber uma cesta básica hoje em Camaçari, tem que ir via o vereador. Quer dizer, o que é direito do cidadão, o vereador vai como que fosse um favor que está fazendo, né, para fazer uma troca. E isso não vai acontecer. No nosso governo, Jutan, a pessoa vai chegar no CRAS e vai ser assistida. Ninguém vai perguntar de que partido ela é, não. Não interessa. Ela vai ser assistida. Ela vai chegar no posto médico e vai fazer a consulta dela. Vai fazer os seus exames, que, por sinal, vamos colocar os exames laboratoriais no posto médico do bairro. Ninguém vai sair do bairro fazer o exame laboratório. É colher ali no bairro. Então, é assim, é preciso a gente parar com essa política ultrapassada, arcaica, que não cabe mais. O prefeito, ano passado, gastou 255 milhões com a saúde. Gastou em quê? Porque os postos estão fechados, uma única UPA, o povo sofrendo naquela UPA da Gleba A. Né? As pessoas não querem mais nem ir lá hoje, porque podem ir e saírem contaminadas com coronavírus. É verdade. A cidade está abandonada. Né? E é por isso que a gente está fazendo o PGP agora, que eu quero falar um pouco do PGP, viu, Jutan? Pronto, calma, que é tanto assunto com o Ivoneide Caetano aqui com a gente ao vivo. Um abraço ao pessoal em Jandaíra. Yuri está acompanhando o nosso programa em Jandaíra. Todo mundo ligadinho no nosso programa. Ô, Ivoneide, parabéns, viu? Você fez o gabinete parar, o gabinete do prefeito. Acabo de receber informação que está todo mundo sentadinho. Aliás, deixa eu pentear o bigode. Porque tem que pentear o bigode quando fala do prefeito, né? Tem que pentear o bigode, que ele gosta de ficar com o bigodinho penteadinho. E aí tem dia, segundo as informações, que quem vai pentear o bigode dele é o presidente da Câmara, né? Aí tem dia que aliás, tem até esposa de radialista que tá tentando pentear o bigode do prefeito. Atenção, viu? Mas vamos lá. Ivoneide, me diz uma coisa. Para a juventude, vamos falar de futuro. Porque, e de futuro, de que forma vai ser? Porque é muito fácil dizer que quer fazer, mas como vai fazer? E foi assim que nós estamos vendo a Camaçari, prometendo tanta coisa, mas ninguém disse de onde vem o recurso, de como vai fazer. Aí fica o dito pelo não dito, como é o caso da maternidade municipal, prometida lá atrás, e não foi construída, não levantaram um bloco, nem sequer a pedra fundamental lançaram. Não é? Você não vê hoje uma indústria chegar em Camaçari na gestão que está, não é? Uma cidade que, como diz o povo de Camaçari, eu espero que um dia o prefeito, né? Porque aqui a prefeitura não paga 15 milhões aqui para Jutan ficar defendendo o prefeito, né? Graças a Deus, aqui a prefeitura não paga 15 milhões. Respeito ao Rinaldo, não é? Como ser humano, como cidadão. Tenho um carinho muito grande por ele, Ivoneide, porque política passa e amizade é que fica. Eu tenho um carinho muito grande por ele, mas como gestor, deixou muito a desejar. Faliu a comunicação de Camaçari investindo. Como é que a desigualdade, Ivoneide? Um veículo de comunicação, uma pessoa da comunicação recebe 15 milhões
não é? Segundo as denúncias que chegam para mim, e o espaço está aberto aqui para que as pessoas possam se pronunciar, ter o direito de resposta, enquanto outros veículos de comunicação é 2 contos, 3 contos, 5 contos, não é? 6 contos, é que a prefeitura da nossa cidade é tão rica como o Camaçari, entendeu? Mas eu ainda acredito, olha o que eu estou dizendo, olha o que eu estou conversando com você, que é adversária de Alinaldo. Eu ainda acredito que daqui para o final do ano vão dar uma quilométrica, você lembra da caneta quilométrica? Vão dar uma caneta quilométrica com uma gotinha de... muito a quilométrica. Isso, com uma gotinha de tinta, pelo menos para dar, para conseguir assinar alguma coisa. Que até agora, como diz o povo de Camaçari, o prefeito não assina nada, o prefeito não faz nada, o prefeito está travado, não é? E tá, ó, não pode falar. Ainda tem isso. Sabe o que é isso? É você fazer compromissos com A, com B, com C, com D. Me diga uma coisa, quando o Caetano foi prefeito, no primeiro ano dele, né, teve muita ajuda do deputado Nelson Pellegrino. Emendas, verbas e tal. Caetano chegou um momento que Caetano disse, Pellegrino, peraí. Vamos lá, obrigado, mas quem manda sou eu. Foi assim com o Pellegrino, com tantos outros, que são amigos, não deixaram de ser amigos. Né? É tanto que Caetano disputou a deputado federal, o mesmo cargo que o Pellegrino estava disputando, para você ver como é a democracia, quando ela é construída de forma tranquila, debatida de forma sadia. Não é? E agora a gente para e vê, por isso que eu digo, uma caneta com tinta, se tiver faltando o prefeito no gabinete, eu dou para o senhor, não é? Eu digo sempre aqui, Voneide, eu falo sempre, isso aqui eu não vou deixar de falar, porque eu estou entrevistando você, eu não vou deixar de falar nisso. Eu ainda acredito que ele pode ter uma canetinha com tinta daqui para o final, até dia 31 de dezembro. Porque não deram a ele, segundo as informações que eu tenho e o que a gente percebe, que eu sou de Camaçari, não deram a ele uma caneta com tinta. Aliás, a pouca tinta que deram para ele, ele beneficiou somente um veículo de comunicação. Que vai ter vai responder, olha o que eu estou dizendo, anote, vai ter radialista preso pela Polícia Federal por causa desse dinheiro da Prefeitura. Anotem a data, 19 de junho. Gravem. Mas, Ivoneide, vamos falar de futuro. Bebeu uma água aí? Uma taça de água, Ivoneide. Enquanto isso, de não meu copo aqui, de não meu copo, rapaz. Meu... Vou mandar um copo desse pra você, viu, Ivoneide? Do Jutana Ujo, viu? Ótimo, adoro, viu? Próxima live sua, você vai beber aí com um copo aí da gente aqui do Bahia Política. Futuro, ótimo. Vamos falar de futuro, Ivoneide, porque o presente tá aí estragado e o passado a gente não pode nem mais falar, porque já passou, como disse. Mas o que é que você pretende fazer pelos jovens de Camaçari que hoje malmente conseguem concluir o segundo grau e ficam aí desempregados porque Camaçari não consegue gerar, o município não consegue atrair nenhuma indústria, porque tudo que foi construído aí, inclusive o PDDU, foi da época de Caetano, não é? Que conseguiu atrair empresas, a Ademar conseguiu inaugurar algumas lojas e tudo, mas o PDDU foi na época de Caetano, que colocou as grandes empresas na via parafuso, porque Camaçari cresce sempre para o lado da orla. É via parafuso, é Cetrel, é Cascalheira e o litoral todo, que tem espaço para caramba. A sede já está engarguelada. Então, tudo que tem hoje em Camaçari, hoje, em termos de atração de emprego e tudo, foi construído lá atrás, na gestão do ex-prefeito Caetano, né? Como a gente fala sempre aqui, inclusive vou marcar uma entrevista com ele, porque eu quero jogar duro em cima dele. Mas vamos lá conversar sobre futuro. Para a nossa juventude, Ivoneide. Claro. O que é que você tem de ideias para esses jovens que estão aí a ver navios, né? Sem ter uma opção de emprego. E infelizmente tem uns que a cabeça não consegue pensar, raciocinar direito, termina cometendo até alguns delitos pela necessidade, né, de levar o pão para a mesa. A gente sabe que isso não é o correto, mas infelizmente é a realidade que está acontecendo com a nossa juventude. Qual a sua opinião e o que é que você pretende fazer pelos jovens de Camaçari? Tá, Jutan, antes de falar dos jovens, eu quero só dar um reforço nessa sua fala. É quando você diz que a gestão atual concentrou, né, apenas em um profissional de comunicação na cidade. E isso é um grande erro. Sabe por quê? Porque os comunicadores da cidade, eles podem, né, e devem, né, e ter o papel de levar informação para o povo. Por exemplo, agora com a pandemia, muita gente na cidade não tem informação, falta informação chegar. Muita gente me liga perguntando, Ivoneide,
eu tô com sintoma de coronavírus, eu vou fazer o quê? Quais são os passos, né? Então, ele podia ter, não só nesse momento, mas em toda a gestão dele, feito um trabalho com todos os comunicadores para poder ajudar a gestão no sentido de dar informação para a cidade, né? Então, assim, é muito ruim quando você faz, dá esse tratamento, porque, assim, vivemos em uma democracia, né? E não tem gestão hoje boa se não ouve o povo. Então, é preciso que os conselhos funcionem bem, é preciso que todos os comunicadores da cidade, né, estejam ali como parceiros, de levar informação para o povo, é preciso ouvir os presidentes da associação, é preciso ouvir o povo. E esse pessoal da comunicação pode fazer essa ponte, né, das coisas, das políticas do governo, né, levando a informação para a população, né? Então, assim, falando sobre a questão dos jovens, eu tenho estado muito preocupado. Inclusive, o nosso PGP, vamos ter uma pauta só para tratarmos das políticas para os jovens. Porque eu vou falar aqui o que eu penso. Aproveita e fala o que é o PGP para a gente. Sim, muito bem. O PGP é um programa de governo participativo. Eu não sei se você lembra que no governo de Caetano teve o orçamento participativo. Isso. Né, cada um reunia a comunidade e a comunidade elencava ali as prioridades, né? Então, agora, nós estamos com esse modelo de ouvir, de escuta com a sociedade, que é através do PGP. O governador Rui Costa fez e foi um sucesso. Inclusive, o governador hoje, Jutan, é tido como um dos governadores que mais cumprem promessas de campanha. Verdade. E isso deve-se também ao PGP que ele fez, porque ele ali selecionou, ele ouviu a todas as cidades da Bahia, ouviu e pôde dali tirar as prioridades e começar a trabalhar assim que assumiu o governo da Bahia. E nós queremos fazer isso em Camaçari. Eu entendo que o povo de Camaçari é quem deve sinalizar qual o modelo de cidade que nós queremos, né? Eu creio que queremos uma Camaçari mais solidária, mais humana, né? Que proteja mais os vulneráveis, que não deixe ninguém para trás, né? Independente de questão política, de partido, né? Uma gestão que possa acolher de fato as pessoas. E aí nós estamos dialogando com todos os segmentos, com o pessoal da saúde, da educação. Né? Vamos falar hoje à noite com os empreendedores, que são os comerciantes, amigos de pequena empresa. Vamos falar com a segurança pública, com os jovens, com as mulheres. Né? E vamos ouvir. Porque ninguém melhor do que o jovem para dizer o que ele quer, né, para ele. Agora, eu, como mãe, né, de um já está na transição dos jovens, porque Ramon me ligou aqui e disse: mamãe, você errou minha idade, eu tenho 30, não é 31 não, por favor, corrigir. Então, estou corrigindo, viu, filho? São 30 anos, não é 31, não sou 31. Então, e eu sou mãe da Maria de 12 anos, né, minha Maria Fernanda, que está agora entrando na adolescência. Então, eu percebo que, assim como eu precisei de ter uma oportunidade quando cheguei aqui, precisei que Beto, Dadiro, me desse a oportunidade de trabalhar, os jovens precisam também de oportunidade. Mas eles precisam também estar preparados para essa oportunidade. Então, eu acho que nós precisamos investir muito na questão da educação, educar os nossos jovens desde a escola, a prepará-los para o mercado de trabalho, para o empreendedorismo, para... E outra coisa, colocar cursos técnicos em toda a Camaçari. Nós não podemos mais hoje deixar que parafuso, por exemplo, né, parafuso, os jovens de parafuso terminam o ensino fundamental, para fazer o ensino médio tem que vir para Camaçari, lá não tem um curso técnico. É verdade. Já conversei com o governador, né, e vou novamente alinhar isso com ele. Eu penso que ao assumirmos a prefeitura em janeiro, nós iremos, né, pedir ao governador que abra essa possibilidade. Se for o caso, vamos pegar a escola modelo, por exemplo, e colocar, né, da escola modelo, né, uma extensão para as comunidades. Os POCs, uhum, por exemplo, já cabe ali um curso técnico no POC, usando, Jutan, a própria estrutura do município. Porque as escolas municipais, à noite, a sua maioria, ficam fechadas. Então, fazer a parceria de Estado com o município, usar a estrutura e capacitar esses jovens, capacitar as mulheres, capacitar os idosos,
Vamos colocar esse povo para estudar. O conhecimento é que liberta. E buscar também para os jovens programa como primeiro emprego, fazer parceria com as empresas do polo de serviço e até com a própria prefeitura para acolher esses jovens, né, com estágio, para prepará-los ao mercado de trabalho. Porque o que o jovem uma quer sugestão, é... Uma sugestão, Ivoneide, uma sugestão aí também dentro desse, do PGP, falando da juventude, a prefeitura pode muito bem, só não faz se não quiser. Já, a dica que eu estou falando agora, porque eu sei que essa dica pode ser que alguém pegue agora para tentar correr, para fazer e tudo. Então, eu estou dizendo, se não fizeram até agora, é porque não quiseram fazer. Mas tem condições muito bem da Prefeitura de Camaçari chegar para qualquer empresa. A Braskem, vamos colocar a Braskem, não é? É a maior empresa do polo petroquímico, né? O grupo Braskem lá no polo. É, e chegar e dizer assim, nós vamos isentar vocês do ISS, claro, até tantos por cento, em troca de vocês colocarem 100, 200, 300 jovens de Camaçari aqui dentro para aprender, claro, e quem sabe seguir carreira. A prefeitura pode fazer, exatamente, isso, pô. Por que nunca fez? Por que não faz? Não é? Aí eu fico preocupado com isso, porque os nossos jovens chegam na porta da Braskem, tem experiência? Não tem, a carteira está lisa. Não é? Aí tem, vai, bate em outra empresa, tem experiência, não tem. Aí, pelo amor de Deus. Aí, quer dizer, não faz é porque não quer. Quanto mais o jovem tiver à mercê de qualquer besteira, de qualquer coisa que eles possam oferecer, é melhor do que dar a dignidade do cidadão poder comprar o próprio pão com o próprio suor derramado. Claro. Jutan, é muito boa a sua fala. Eu quero, inclusive, abrir esse diálogo com as empresas, tanto na questão dos jovens como na questão das mulheres. Né? Eu quero lançar, eu estou me lançando esse desafio, que é trabalhar no sentido de melhorar a vida das mulheres de Camaçari. Hoje, a empregabilidade das mulheres na indústria ainda é muito pequena, muito baixa. Verdade. E nós precisamos abrir essa negociação com as empresas para poder melhorar a vida desse povo. Né? Inclusive, a questão da violência contra a mulher e tudo mais que acontece, muitas vezes, é por conta da vulnerabilidade social. E também, né, quando a gente acolhe os jovens, quando a família está com... Assim, não tem coisa mais difícil para a mãe do que ver o seu filho em casa. Mãe, eu preciso trabalhar. Mãe, eu preciso de um dinheiro. Né? Então, a cuidar da família como um todo, vamos cuidar da criança, vamos cuidar dos jovens, né? Vamos cuidar da mulher, né? E, consequentemente, do homem, né? E toda a família. Eu acredito também que outra pauta que a gente pode fazer para melhorar essa questão da vida dos jovens e até integrar mais a sociedade, tirar dessa vulnerabilidade que eles vivem hoje, é a questão do esporte. Isso. Eu quero fazer que a Marcelo use uma cidade forte no esporte. É voltar aos jogos escolares. Né? Eu, por exemplo, participava dos jogos escolares quando jovem, tinha a gicana, não sei se vocês na gicana que a gente fazia. Lembro. Né? Fazer na escola. Grêmio escolar. Não é um ambiente para a família. Tinha um grêmio escolar, né, Ivoneide? Sim, fortalecer os grêmios, que hoje ainda tem, só que não são fortalecidos, porque o governo não quer dar voz ao povo. É preciso dar voz ao povo. Deixa o jovem falar. Deixa o jovem gritar. Deixa o jovem falar. Né? Então, eu estou muito confiante, estou muito otimista. Vamos fazer um governo muito bacana. Tá? Vamos reunir toda a sociedade. Fazer um governo ouvindo todo mundo. Né? Nosso governo vai ser um governo de escuta. Vamos escutar essa cidade. Porque Camaçari é uma cidade linda. É uma cidade próspera. É uma cidade que tem tudo para voltar a ser aquela metrópole que foi na época do governador Camaçari. E só que agora vamos governar melhor do que Caetano, porque agora, Jutan, nós contamos com um povo qualificado. Nós temos muita gente boa em Camaçari. Verdade. Olha você, que espetáculo. Eu estou me sentindo aqui conversando na Globo sendo entrevistada. Olha as competências que temos em Camaçari. Nós não precisamos buscar ninguém de fora. Não é verdade? O governo de Lula, né, e aí eu quero falar do meu presidente, e o governo de Caetano, oportunizou muita gente estudar, se preparar, se capacitar. Eu sou produto do governo de Lula. Eu fiz duas universidades, no
do governo de Lula. E muita gente estudou. E até aqueles que não estudaram, mas estão com vontade de me ajudar, sabe, Jutan? Uhum. Se é para colocar alguém que tem nível superior, mas que mora fora da cidade, ou alguém que não tem nível superior, mas é de Camaça, conhece o Muriçatuba, conhece o Lodo, conhece as Piabas, né? Conhece a Anduba, eu coloco alguém daqui, porque eu sei, vai me ajudar e vai poder contribuir mais com a cidade e vai me ajudar a cuidar do povo, porque nosso governo é o governo das pessoas. Agora, se eu falar, senão eu falo o tempo inteiro. mas eu estou fazendo uma pergunta, Ivoneide, desde ontem, e eu não sei se você sabe responder. Se você também não tiver resposta, pode dizer que você também está na mesma expectativa que eu estou para saber. Quem é que o prefeito vai levar esse ano para Gramado? Qual vai ser o comunicador, né, que o prefeito vai escolher para levar esse ano para Gramado? Se você não tiver resposta, você faz que nem eu, que eu estou curioso, estou deixando espaço para o povo dizer para mim, né? Vamos perguntar aos universitários, né? Vamos consultar os universitários. Mas agora, Ivoneide, nós falamos da juventude, vamos falar também agora da terceira idade. Eu estou até entrando um pouco mais do tempo da nossa entrevista, né? Mas já estamos. Daqui a pouco vamos concluir, porque eu sei que você tem aí ainda N reuniões, mas tirou esse tempo para conversar com o Camaça ali. Né? Vamos falar da terceira idade. Porque passou de 40 anos, né? Já se diz que já não serve mais para o mercado de trabalho. Né? Aí você vai para 50, para 60 anos, as pessoas parecem. A máquina em si, o Brasil foi construído de uma forma que quando a pessoa chega a 60 anos, é como se jogasse num depósito, fique lá. Não é? O que é que você pretende fazer com essas pessoas de 40, 50, 60 anos, que podem muito bem ser úteis ao governo? Porque, por exemplo, a gente tem um jovem aprendiz. Antigamente era o menor, era o menor aprendiz, né? Hoje o jovem aprendiz. Mas o idoso, ele também não pega fila. O idoso não poderia ser contratado pelo poder público municipal para resolver algumas coisas que não pegue fila, por causa da idade, né? Resolver coisas de banco, essas coisas. O idoso serve para várias outras coisas, mas infelizmente se deposita o idoso, bota o idoso em casa, garante uma aposentadoria que não dá nem para comprar os remédios, esse é o Brasil varonil, né? Mas o que é que Ivoneide pensa para os nossos idosos? Porque eu vou chegar à idade. Né? Eu estou com 42 anos, mas estou com o motor 2.0. Estou igual a Caetano, né? Estou com o motor 2.0 batendo de primeira. Né? Mas nós vamos chegar à idade. O que é que o Ivoneide pensa? Conta pra gente, claro. Com os nossos idosos. O idoso, Jutan, é um jovem que deu muito certo, né? Que carrega uma experiência que é única. Né? Gente, eu tenho uma mãe idosa. Minha mãe está chegando a 80 anos. Ela não gosta de falar a idade dela. Está até aqui comigo, que eu fui buscá-la, porque esse momento de coronavírus está muito complicado, né? As pessoas mais idosas estão com suas emoções abaladas. Verdade. E é muito difícil, né? E viver em um momento que não tem o apoio do governo. Um idoso sai da sua casa, vai para um posto médico buscar um remédio que ele usa, de uso contínuo, porque o governo não manda entregar na casa. É muito perverso isso. Então, assim, eu quero falar para esses idosos, né, e essas mulheres acima dos 40 anos. Nós vamos, sim, a partir de janeiro, fazer uma política, né, de acolhimento para essas pessoas. Porque, assim, Jutan, a aposentadoria cada vez fica mais difícil. Né? Com essa reforma que teve aí do governo Bolsonaro, ficou mais distante a aposentadoria. Passou dos 40, não arruma trabalho. Vai fazer o quê, então? Né? Dos 45, 50, até os 65, 70, vai fazer o quê? Vai passar fome? Né? Então, assim, nós vamos governar uma turma também muito jovem, né? com esse pessoal que tem hoje novas ideias, mas vamos também nos valer da experiência das pessoas mais idosas. Né? Eu sei que elas têm muito a contribuir, e vamos fazer uma política mesmo de acolhimento dos idosos, fortalecer essa questão da saúde para o idoso. Verdade. Inclusive, um dos nossos projetos é montar um centro de referência da referência à prevenção e combate do diabetes e da hipertensão, exatamente para tirarmos esses idosos da fila do posto médico
e trazer para eles essa questão do esporte. Eu penso em colocar uma cidade com muito esporte em todos os bairros, porque esporte é saúde. Os idosos também, e eu já estou andando para essa questão da idosa, quando a gente vai no médico, Jutan, o que é que o médico pergunta? Pergunta assim: você faz alguma atividade física? É a Não é primeira assim que pergunta. eles perguntam, médico? É verdade. Pergunta, né? Então, assim, eu quero e eu vou conseguir, com o povo de Camaçari, sabe, colocar esporte em todos os bairros, colocar os idosos para fazer natação, pegar a Casa do Saber, né? E potencializar, porque aquilo ali, uma obra belíssima daquela, uma obra de inclusão social fantástica, que atende também os idosos, está lá abandonada, a piscina suja. Então, eu quero melhorar aquilo ali. Penso até na possibilidade de colocarmos aquela piscina olímpica, né? E colocar os nossos idosos em natação, para fazer yoga, fazer pilates, para fazer zumba, né? Para trazer essa Atividades, né? energia nova. É A verdade. atividade física produz o hormônio da felicidade. Né? E pegar os idosos também, colocar, ajudar a gente na gestão, abrir perspectiva de emprego para essas pessoas. Ele tem que fazer o que ele quiser fazer. Né? Não Verdade. é só a mulher que está em qualquer lugar, não. O idoso também vai estar no lugar que ele quiser estar. Ô, Então, assim, eu Ivoneide, gosto muito de estar com... Diga. deixa eu te fazer mais uma pergunta. Nós tivemos o único programa habitacional que eu me lembro em Camaçari, com grande repercussão, foi no tempo na gestão Humberto Ellery. Deixa eu até bater na madeira um pouco também, porque não temos boas lembranças, né? Mas algumas coisas que o Humberto Ellery fez foi minha casa, foi o 100 casas em um dia, casas construídas de placas, né? No Verde Horizonte tivemos um mutirão, a criação dos POCs, Programa Habitacional Organizado de Camaçari, o POC 1, POC 2, POC 3. Mas eu não vi agora, né? Por exemplo, nessa gestão, ao contrário, né? Eu vi nessa gestão foi pessoas levarem documentos para a secretaria em busca de uma reforma da casa em um programa do município e a documentação sumir na Secretaria de Habitação. Talvez, eu estou perguntando, né? E fica a dúvida no ar, talvez porque aquela pessoa que teve o documento, sumiu aquele documento, não fosse leitora do secretário da pasta na época, né? Mas fica aí a dúvida e o espaço para ele aqui se explicar. Mas o que é que o Ivoneide pensa dar casa para o povo? Porque, queira que não queira, Minha Casa Minha Vida, um programa maravilhoso, mas nós sabemos que o Brasil, depois dessa pandemia, o Brasil não vai ser mais o mesmo financeiramente, as pessoas, inclusive, não vão ser mais as mesmas, muita coisa está mudando. Mas, assim, porque eu penso, nós temos a Cetrel, né? E parte da Cascalheira, né? A prefeitura tem tanta área no município, por que não lotear, não é? E dar um prazo para que as pessoas possam construir, né, as suas casas ali, dá um prazo de 2 anos, 3 anos, dá o um lote às pessoas que vão na prefeitura lá se inscrever e tudo, para acabar com essa coisa de deixar a população sem ter o principal, que é o lar. Não é? O que é que o Ivoneide pensa nesse quesito habitação, né? O título de posse do terreno para a população de Camaçari? O que é que o Ivoneide pensa chegando à prefeitura de Camaçari, já que você é pré-candidato, Ivoneide? Olha, Jutan, a moradia é uma garantia constitucional, não é? Uma garantia constitucional. Os governos de Lula, de Dilma, o governo de Caetano e Camaçari, teve muita preocupação com a questão da moradia. Tanto que o governo do PT trouxe para Camaçari 16 mil novas habitações do Minha Casa e Minha Vida. Que, se você olhar, são moradias dignas. Quando eu vou ali no Jardim Limoeiro, eu fico encantada, né? Aquelas ruas largas, aqueles condomínios, aquele apartamento bonito, Cresceu ventilado. bastante, né? Eles não entregaram uma coisa qualquer, né? Não é como as reformas que tem hoje na prefeitura para os eleitores deles. Aquela reforma horrível, eu visitei cada casa reformada, você não vai acreditar. Eles passam tinta nas paredes que nem massa. O telhado fica de eternite. Aquilo ali é só humano. Não. O nosso governo trouxe moradia de qualidade, moradia digna. E eu penso, nós precisamos novamente dar atenção a esse quesito. Eu acredito que agora, pós-pandemia, com essa crise financeira econômica, que vai ser uma crise mundial,
A crise é mundial e ela vai chegar em Camaçari. Porque Camaçari hoje, nós temos predominantemente aqui a questão do nosso polo. As nossas fábricas, a grande maioria, as suas matrizes ficam em outro país. Verdade. Nessa competição entre os países para reorganizar sua economia, cada um vai preferir organizar sua economia em detrimento do outro. E nós precisamos, a partir de janeiro, reorganizar essa economia, né, e devolver emprego para o povo, devolver qualidade de vida para o povo. Então, essa questão do programa habitacional, eu acho bem propício, porque a gente vai trazer moradia e vai trazer emprego para o povo. Não sei se você lembra que o programa Minha Casa e Minha Vida, eu estou com emprego para Camaçari, Minha Casa e Minha Vida, da construção civil. Então, eu vejo essa perspectiva de um programa bem forte a partir de janeiro nesse sentido. Agora, eu já estou conversando e vai ser discutido também no nosso PGP essa questão da legalização fundiária, né, liberar as escrituras que tem em casa, reorganizar, porque assim não dá para hoje o município, né, ao ser omisso, porque hoje muitos bairros que tem Camaçari são fruto de invasões, e que o município não interviu, não fez nada, e o cara foi lá, construiu a casa dele, investiu tudo que tinha ali, e depois o governo não ir lá fazer a legalização, é preciso reorganizar. Verdade. Então, assim, vamos ter esse olhar especial voltado para a moradia. Vou discutir isso no PGP e eu quero convocar Camaçari para vir discutir com a gente o PGP. A nossa cidade está tendo a oportunidade agora de construir isso com a gente, construir esse novo momento da nossa cidade. Isso é muito bacana, Juliana. É uma oportunidade ímpar. Né? Nós queremos construir junto com o povo. Eu quero construir um governo junto com o povo de Camaçari. Eu quero governar junto com o povo de Camaçari. Aliás, 1º de janeiro, nosso primeiro ato ao assumirmos a prefeitura vai ser baixar um decreto. O primeiro decreto vai ser demitindo todos os forasteiros, mandando embora, e vamos contratar o povo de Camaçari. Então, eu quero ouvir a cidade. Hoje, 17 horas, eu quero ouvir o comerciante, eu quero ouvir o pessoal do Ligeirinho, eu quero ouvir as mototáxis, eu quero ouvir o pessoal dos aplicativos, do Uber, eu quero ouvir os feirantes, os camelôs, eu quero ouvir a mulher que é empreendedora, eu quero ouvir a baiana do acarajé, eu quero ouvir os barraqueiros, eu quero ouvir toda a sociedade. Esse momento é o momento da gente escutar, né, para poder fazer essa construção desse governo revolucionário, né, inovador, né, essa Camaçari é diferente, moderna. Eu digo que Camaçari vai ter uma prefeita com ideias novas, né, uma prefeita, mas vai trazer com ela uma experiência que deu muito certo no Brasil, que está dando muito certo na Bahia com o governador Rui Costa e que deu certo com Caetano. Mas nós vamos fazer melhor do que Caetano fez, né? Porque, como eu já falei antes, estamos hoje em um outro momento e Camaçari merece o melhor. Ivoneide, temos 30 segundos para fazer uma pergunta para você. Você chegando na prefeitura, Caetano do jeito que ele é, elétrico, parece que tem uma bateria Duracell que não descarrega nunca. Não é quem vai mandar, vai ser você ou Caetano? 30 segundos. Olha, se você quer saber se Caetano vai dar as opiniões dele, se ele vai nos ajudar, ele vai nos ajudar. Nós não podemos desprezar a capacidade de gestão de Caetano, a experiência. Aliás, todos os pré-candidatos hoje, né, consultam Caetano, querem ouvir Caetano. Por que que eu não vou querer consultar Caetano se eu tenho Caetano aqui hoje pertinho de mim me ajudar? Agora, Dutan, quem vai mandar é uma mulher. Quem vai mandar é a mulher, que nosso governo é um governo muito pautado nessa coisa que só a mulher tem, que é a questão da solidariedade, do acolhimento, porque a mulher ela enxerga mais distante, ela tem a capacidade de ouvir mais as pessoas, né? Esse olhar diferenciado que a mulher tem, nós vamos trazer para a cidade. Eu digo assim, nós vamos cuidar do povo e o povo vai nos ajudar a cuidar de Camaçari e vamos fazer essa gestão que Camaçari merece, que é uma cidade humana, uma cidade solidária, mas com certeza vai ser a mulher, obviamente, né, ouvindo o povo, porque o povo é quem nos ensina. Caetano sempre diz assim, ó, tá na dúvida, ouve o povo. Se você ouvir o povo, você vai errar menos.
Né? E isso vai ser uma das pautas do nosso governo, uma caceta no gabinete. Ouça o povo. É o segredo. Rapaz, dei 30 segundos para ela. Fala, rapaz, igual a Caetano. Dá um microfone aí que ela toca o programa inteiro. Ivoneide, você tem agora 20 segundos agora para se despedir, não é? E de antemão, eu quero lhe convidar para as próximas, a partir da, a gente está começando esse debate, porque assim, Camaçari, a gente tem a gente conhece Camaçari, a gente vive Camaçari, a gente respira Camaçari, a gente vê uma Camaçari que tem condições de ser a cidade modelo da Bahia, e hoje nós estamos acompanhando apenas, vendo apenas uma cidade onde tem, como diz a própria população, vários prefeitos. Inclusive eu queria deixar o espaço aberto aqui para o prefeito Elinaldo, né, vim aqui com as perguntas que eu não combinei as perguntas com o Ivoneide. Estou fazendo, ela está me respondendo. Então, eu quero deixar o espaço aqui para o prefeito Elinaldo. Vim aqui no meu programa, não é? Agora, você não pode vir com a pauta pronta, as perguntinhas prontas, assim, para eu fazer só aquelas, que aqui com o Jutão não funciona desse jeito, tá bom? Então, o espaço está aberto para o prefeito e as pessoas citadas nessa conversa que eu tive com o Ivoneide. Ivoneide, 20 segundos para a gente encerrar, que já está em cima de desfazer a rede de comunicação. Muito obrigado, hein? Eu quero agradecer a você, me colocar à disposição. Vamos marcar um outro momento para discutirmos a educação do nosso município, que a gente nem falou hoje da educação, e é um tema super importante. Quero deixar um abraço para todas as pessoas da minha cidade, da minha Camaçari, dizer que eu estou cheia de esperança, né, e pedir a vocês que controlem as suas emoções, porque tudo vai dar certo. Tudo na vida passa e teremos dias melhores. Muito obrigada. Que Deus abençoe. Deixa Ivoneide na tela. Bota minha trilha musical para a gente encerrar, né, essa entrevista. Pode deixar Ivoneide na tela aí para a gente encerrar. Gente, bom fim de semana. Obrigado a Jefferson Santos, a todos que compõem a Rede Bahia Política. Né? Lembrando que o nosso programa passa pela Mix Bahia FM, Terra Nova FM, Coração FM, Monte FM. Né? E o espaço está aberto. Prefeito Elinaldo, eu quero um dia entrevistar o senhor desse jeito. Eu perguntando, o senhor respondendo, não é? O senhor, infelizmente, escolheu, não é, valorizar apenas um veículo de comunicação, dois, aliás, né? Onde os outros veículos de comunicação e os meus colegas não podem se expressar como eu me expresso, não é? Porque, graças a Deus, eu procurei sobreviver, inclusive fora do município. E os meus colegas de trabalho, às vezes, têm que ficar calados, porque se falar, a mídia é retirada. Muito triste, mas o prefeito, o espaço está aberto, não é? E para as pessoas citadas nesse bate-papo aqui, sim, é democracia. Obrigado a todos, sextou, é hora de descansar um bocadinho, né? E segunda, encontro marcado pontualmente às 12 horas. Com a imagem minha de Ivoneide aí na tela, eu encerro o programa. Até amanhã, até segunda, se Deus quiser.